Boa noite, pessoal das mídias. Estamos começando. Ok? Esperar só. Ok? avisou lá? Avisou as mídias? É, nós vamos começar. Pronto, Ana? Ana, ok? Bom, gente. É, esse, esse microfone está ligado, não está? Gente, eu pedi de novo para vocês chegarem mais para frente. A gente, a pouco, a gente é pouca gente. Vamos ficar mais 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 junto, né? Para ficar mais aconchegante. Bom, gente, vamos começar o nosso evento que integra a programação da, da, do, do, do grande evento sempre vivas mulheres em luta contra a violência. É, essa a palestra de hoje com, com a temática solidão da mulher negra. Nós temos o prazer de receber aqui a deputada deputada Andréia, que já esteve com a gente em, outras, em outro evento, né, na, no início do, do, do mês de março, é, que vai conduzir a, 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 a palestra, conduziu a, a mesa. Né? Junto com ela, nós temos aqui a, a, a convidada Andréia Chamon, que é psicóloga, especial. Andréia, por favor, pode... Andréia, você está lá, eu estou olhando para. Andréia é psicóloga, especialista em gênero e diversidade na escola, mestre em psicologia social e doutoranda em psicologia social. Temos também o prazer de receber a doutora Ione, também, né, da, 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 mestre e doutora em educação pela Faculdade de Educação da UFMG, e que atua como professora e consultora das relações étnico-raciais e de gênero. Convido as duas para tomar o lugar na mesa e a deputada Andreia, Andreia de Jesus, que é advogada popular, educadora infantil, funcionária pública. É, é também é deputada eleita no primeiro mandato né, é, pela campanha coletiva, da movimentação muitas. Então vamos lá, gente, vamos começar, que a gente está já um pouquinho atrasado. Uma de um lado do outro. Não, pode só. Pode. que beber. Salve, salve, todas as mulheres, essa potência aí dessa dessa sala e com, com tanta energia positiva, né? É isso, presença de mulheres, presença de mulheres negras é uma energia que move estruturas e é isso que a gente está se propondo, inclusive ocupando agora a escola do legislativo, trazendo um debate que é tão caro para a gente, né? Tão caro e tão invisibilizado, né? Toda todo o percurso da mulher negra e dos negros no geral né, são são elementos da ciência política que não é discutido ou quando é discutido de forma pequena menor né e a gente trazer isso no começo da legislatura é também dizer de que lugar que nós vamos falar né? de que lugar que a gente assume nesse momento pela primeira vez na Assembleia Legislativa, vamos ter mulheres negras ocupando essa cadeira em Minas Gerais. Estamos sim mudando estruturas, porque a gente vem de um lugar que não é esperado que a gente assuma esses papéis. E vai demorar um tempo ainda as pessoas me ver na casa e saber que eu não estou não na equipe da limpeza, que é fantástica, mas que estou ocupando um outro lugar. E essa é, um, é um momento histórico para a gente dizer disso, né? Obrigada Ione, obrigada Andréia. Gente, eu atrasei, eu, eu sei disso, mas eu estava acompanhando um fato, mais um fato de racismo, né? Em Minas Gerais tem 50 pescadores já aí divisa de Minas com o Espírito Santo e eles estão na Fundação Renova nesse momento. É, exigindo da fundação que os atenda por uma demanda que deveria ser atendida há três anos atrás. Né? Estão esperando ainda o atendimento, porque são pescadores que deixaram de trabalhar, deixaram é, tiveram toda a sua cultura interrompida, porque o rompimento da barragem Mariana causou danos. Para até o Rio São Francisco, e isso a gente encontra atingidos até na Bahia. Né? Minas Gerais conseguiu atingir até os baianos, estão até hoje invisíveis, denunciando. Estava lá, inclusive, muito maltratada. É, é, é importante registrar isso. né? Fomos lá e, e o discurso é isso: ah, porque o, o tema não é de Minas, é do Espírito Santo, eles tinham que resolver lá. Como se o rompimento da barragem não tivesse sido aqui. né? E... Mas, além do meu cotidiano de hoje, falar de solidão da mulher negra é um esforço que eu fiz hoje de rememorar experiências que é desde a infância. Né? Porque existe um, um, um acúmulo na academia para falar de. É dessa solidão da mulher negra como tema da ciência política e da ciência social a partir do preterimento é, das mulheres na sua relação afetiva e muitas é, reproduzem esse discurso nas redes sociais também acompanhei hoje diversos blogs a juventude as mulheres hoje estão se colocando mas eu queria trazer um debate, principalmente para a Casa Legislativa do Estado de Minas Gerais, um debate que pudesse ser mais aprofundado. Porque eu observo desde a infância que a solidão ela se dá por experiências como na educação, em que a gente quer dançar quadrilha, né? e não encontra os pares para dançar quadrilha. Né? Que muitas vezes Dancei, sim, mas eram sempre mulheres que vestiam de homem e a gente dançava, porque os meninos também preferiu as meninas do cabelo liso da pele clara, né? E quanto há uma dificuldade até das nossas companheiras professoras de lidar com essa esse preterimento esse isolamento da mulher é, já no, no início da educação, né? Isso perpassa aí pela relação na Igreja Católica também, coroar Nossa Senhora. Quem não queria ser coroar, quem não queria ser a Nossa Senhora né, que recebia a coroa. E, mesmo Nossa Senhora sendo negra, as escolhidas sempre eram as mulheres brancas, né? Eram as meninas brancas. Né? Tudo isso é para falar também de como isso reflete na juventude, isso já na fase adulta, porque estou dando exemplos. Que eu percebia na infância e que percebi que outras mulheres têm sonoridade, outras mulheres também passaram por isso. Então não é individual. Eu acho que é importante, quando a gente fala que é político, porque é um fato social. Que é sim sustentado pelo racismo, que é alimentado pelo racismo. Esse modelo de sociedade que busca nos embranquecer e chegar no modelo europeu. Que é satisfatório, isso implica em todas as relações humanas que a gente tem. Inclusive, eu fiquei lembrando de experiências, e quem me ajudou foi Sueli, a Sueli, que está me ajudando muito eu também a compreender esse lugar hoje que eu ocupo. Ela, a gente lembrando, sendo assim, minha mãe falando, assim, ah, quando a menina nasce, né é, mais uma para sofrer. A gente ouvia isso muito. Quando uma mulher ia casar. Mas é, ela não casou, ela cagou. Era, assim, era um prenúncio de todas essas hipóteses que a gente levanta na academia para discutir solidão, porque assim já é, é muito enraizado esse papel da mulher negra, que é o papel de sofrimento desde os primeiros dias de vida. E eu passei e continuo trazendo isso. Para a Assembleia Legislativa, que há uma solidão também dentro desse espaço institucional. O discurso de ser a primeira, a primeira na família que tirou a carteira de motorista, é a primeira na família que passou pelo divórcio, que na minha família também tem isso, assim, não, casou para a vida inteira, ele sustenta a casa, ele é bom, ele trabalha todos os dias, então tem que manter né, a união conjugal embora venha de uma família extremamente patriarcal assim matriarcal eu não lembro dos meus tios todos morreram é, bem no, jovens e minhas tias é que sustentaram as filhas né sustentar a casa e elas estão vivas até hoje mas é aí é ser a primeira a fazer curso superior em três gerações assim as gerações desde a minha minha avó que eu conheci, conheci até hoje da minha mãe, eu sou a única de uma família, eu tenho mais ou menos 500 primos, é muita gente, muita gente, parte pai, mãe, 500, metade está preso, mas a outra metade que não está presa, que não passa, que não, ainda não foi subtraída pelo sistema prisional, não conseguiram ingressar na universidade. E aí eu você continua falando desse lugar isolado, como é que você chega para a família para debater temas que você escuta lá na universidade, porque são temas extremamente que desconstrói a gente. Quando eu falo com minha mãe já trazia hipóteses para a gente discutir solidão da mulher negra com a linguagem dela e que isso precisa ser reconhecido na universidade, é um, um discurso isolado. Nós, né? Agora trouxemos duas doutoras aqui, tal, tá aí, mas o número de mulheres de negros dentro da universidade, depois de todo o programa, chegamos a 15%, no máximo 20%. Então, ainda há o um isolamento. Você vai chegar na sala de aula e vai estar isolado. Isso também é um peso social que a gente carrega. E hoje, mesmo estando aqui na Assembleia, eu digo que pela primeira vez, três mulheres negras ocuparam a Assembleia, tem três cadeiras ocupadas por mulheres negras. Ainda são três mulheres negras de partidos diversos. E isso também traz uma solidão. Você ainda fala de um lugar que você precisa fazer um esforço triplicado ou quadruplicado para você construir confluência ali. Porque nós estamos falando ainda de. Um isolamento proposital também, que a institucionalidade causa esses isolamentos. Isso no, no, nos coloca ainda em lugares ainda mais frágeis, quando o partido serve para partir a gente. Né? Colocar a gente em demandas, defendendo demandas iguais, em lugares distintos, mesmo estando no mesmo espaço. E só para finalizar, é, é, defendemos muito que, durante. As celebrações e, e toda a movimentação que discutisse feminismo dentro da Assembleia Legislativa tivéssemos o um recorde de raça. Ah, mas e a classe, as pobres? Sempre vem o discurso. Nós estamos falando de uma parcela quase majoritária da sociedade brasileira. Nós não somos minoria. Somos minoria ainda nos espaços de poder, de decisão, onde que a caneta funciona. né? Mas somos maioria. E a gente. Não, eu, eu não me coloco à disposição para uma política que não seja uma política de representatividade. Então, a política da deputada estadual André de Jesus vai discutir-se em fenômenos sociais que precisam ser tratados com política pública. E nós vamos começar. E aí eu peço. É, licença, né? As mais velhas, mais novas, para dizer que a ancestralidade que nos acompanha não permite que essa solidão fatídica, né? Essa solidão proposital, essa solidão, esse isolamento, o depreciamento da palavra das mulheres negras sirva para nos silenciar. Por isso eu digo, Marielle está presente e presente também. É, o cantor do Rio de Janeiro, que foi alvejado com 80 tiros, e o Estado brasileiro se sente confortável de dizer que foi um engano. Desde a abolição da escravatura, não tem projeto enganado, né? não tem projeto desviado, o projeto ele é focado extermínio da juventude negra que é extermínio da juve... porque é a juventude negra que reproduz né então é o extermínio do povo negro e esse projeto ele está bem alicerçado quando o estado tem um braço armado extremamente poderoso para nos perseguir e nos matar Então, presente também evaldo dos santos rosa e Estamos aqui para lutar para que essas famílias não continuem sendo. Eles sim são, são a, a maior número, né? os atingidos pelo Estado com bala pelas costas. Mas nós não seremos exceções. As mulheres negras, uma sobe puxa a outra. Vão ter que pedir 30% aí para os homens brancos, porque nós vamos avançar e não vamos retroceder. Marielle multiplicou. E nós também vamos multiplicar aqui em Minas Gerais. Isso é um compromisso do nosso mandato e da Gabinetona Estendida. Boa noite e bom curso para nós. Boa noite. Eu que decido aqui? Como é? Quem começa? É? A Ione. Eu acho que você é meio anfitriã. Já está muito próximo aqui da Assembleia. Vamos ouvir a Ione, depois a gente ouve a Andrea. Acho que o, o tempo de, de fala são 30, 40 minutos, né? 40 minutos de exposição. Depois a gente abre as perguntas, né? aí para mim, ou me presta? Tem controle aqui. A gente senta lá embaixo? É, eu fico lá de baixo também, né? Eu acho que é mais fácil. Esse tem microfone. Tem outro. Tem outro. Boa noite a todas. O meu secretário Neumário falava assim, que todos se sintam representados. Porque durante muito tempo nós mulheres, né, fomos e somos tratadas em todos os pronomes, os substantivos masculinos, né? Então, né, Que você se sinta representado nesse boa noite. Que bom que você está aqui também, né, na nossa, nesse nosso diálogo. É, então eu sou Ione, agradeço o convite aqui da Escola do Legislativo, convite deputada Andrea para estar nesse diálogo, né? Não é uma palestra, é um diálogo que eu pretendo fazer com vocês. Também, é, quando pensei, né, no que dizer, eu parti muito da minha experiência. Enquanto uma mulher negra, enquanto mãe, enquanto uma doutora em educação, porque são lugares solitários para nós mulheres negras. Né? Então, eu falar deste lugar, né, de mulher negra, mãe, professora, que eu me atrevo a conversar com vocês. eu gostaria de conversar, começar com um poema da Cristiane Sobral. Que se chama Manual Melanina. Conhecem? Alguém conhece? Conhecem a Cristiano Sobral? Então uma indicação aí para leitura, né? Para gente, para os nossos letramentos raciais, Cristiano Sobral uma dica. Manual Melanina. É melhor para um preto acender a luz, ficar quietinho, sorrir bastante, usar tons pastéis. Por favor, pretos. Abaixem a cabeça. A humildade é um dom. Não gritem. Mostrem os dentes brancos a qualquer um. Pretinhos, sejam simpáticos, nunca conscientes. Muito menos exigentes. Vivam sem reclamar. Façam bom uso dos corpos rígidos. Consigam casamentos brancos. Tenham filhos pálidos. Mantenham os cabelos presos e lisos. Agindo assim, vocês serão felizes. Aprendam a fingir como as atrizes da televisão. Lembrem-se, meus irmãos, cada dia mais alvos, absorvendo toda a clareza que estiver à disposição. Agindo assim serão prósperos, serão lúcidos, que a brancura seja uma meta, uma opção. De posse do manual Melanina, vocês vencerão. Cristiano Sobral. Tem alguma passagem aqui desse texto que vocês já conhecem? Alguma passagem que normalmente se fala em tons de ironia, de brincadeira, porque o racismo, quando é colocado, né? Quando nós negras e negros afirmamos a existência do racismo, em geral as pessoas dizem que é mimimi, que não existe, que é coisa que está na sua cabeça, que é loucura. Que é devaneio, sobretudo de nós, mulheres negras. E aí, quando a gente fala sobre a solidão da mulher negra, a gente precisa falar um pouco do racismo. Não é? Porque esta solidão não é algo individual, como a Andrea disse, disse, é? ela é estrutural. Ela é estrutural. E é um pouco que eu gostaria não é, de trazer aqui. Então você passa, por favor, primeiro. Ai, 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 chama, Chama solidão da mulher, negra. Então, pensando né, essa solidão da mulher negra como algo estrutural, pensando o racismo, é o F5, né, que abre tela cheia. É isso. Aí você pode passar o um segundo, por favor. Né? Pensar o racismo como um sistema de opressão. Então, as mulheres, elas já vivem a opressão do patriarcado. Mas as mulheres negras vão viver a opressão do racismo. Então, há uma sobreposição aí destas opressões, né? Pensar o racismo como um sistema de opressão que tem por, por objetivo garantir a hegemonia do grupo racial dominante e que se mantém através da perpetuação de três ferramentas básicas. E a gente vai ver essas três ferramentas básicas. A primeira, o estigma, que pode naturalizar as violências. E aqui este poema da Cristiane Sobral traz, né? Vamos pensar como que é a história do cabelo para nós mulheres negras. O tempo inteiro o cabelo aparece como um grande desafio, não é? O cabelo precisa ser liso. Por mais que esteja limpo, alguém vai dizer assim: você lava seu cabelo? Já perguntaram para vocês, quando vocês estão usando trança, se vocês lavam o cabelo? Tem gente que acha que isso é natural, isso é uma discriminação. Você lava o cabelo? Óbvio que sim, não é? Então, quando a gente pensa nesse estigma, o que está colocado? Que nós, negras e negros, somos sujos. Isso é uma herança de uma construção teórica. Porque, se a gente voltar para as teorias raciais do século XIX, nós vamos ver que, na França, existiam vários pesquisadores que criavam teorias né, a partir do tamanho do crânio para dizer que negro era propenso à bandidagem, não é? que negro era inferior, que negro era incompetente intelectual e moralmente. E estas teorias. Elas foram trazidas por pesquisadores brasileiros que estudavam na França naquela época, não é? E vão se repercutindo no nosso cotidiano. Elas reforçam um racismo estrutural. Então, a questão do estigma, pode passar o segundo, por favor. As ações institu institucionais que naturalizam e reproduzem as discriminações. Faltou um Emily. Né? Então, as pessoas podem se dizer: olha, eu não sou racista, mas elas estão dentro de estruturas racistas, porque nós vivemos num país racista e, como tal, a gente reproduz. E de que maneira nós reproduzimos? Por exemplo, estamos aqui discutindo a solidão da mulher negra. Com raras exceções, a maioria que é mulher negra. Todas as mulheres negras que estão aqui sabem do que eu vou falar. Porque todas, em alguma medida, em algum momento na vida, já sofreram as discriminações né, que eu falarei. Por que as pessoas brancas não vêm para esse debate? Porque elas acham que isto é um problema de preto. Não é? Ah, isso é problema seus Está na sua cabeça. Isso é mimimi. As pessoas brancas, elas têm que entender o processo do racismo, da discriminação racial, porque isso impacta as nossas vidas em primeiro lugar, não é? Mas impacta também toda a estrutura social. E é necessário que a gente faça esse debate com essas pessoas brancas. Não para que elas assumam depois é, o direito de sair falando sobre solidão da mulher negra, porque tem a questão do lugar de fala. Mas para que elas vejam que ser branco confere vantagens, distinções na nossa sociedade brasileira. Então, entender né, esses três aspectos. É importante. A questão da violência estrutural está ali. Nós estamos na Casa do Legislativo, a deputada Andréia disse, neste, nesta gestão, iniciada recentemente, são três deputadas negras. Em 77 deputados. Três, entre dez mulheres. Se os negros e as negras formam 54% da população, por que, que eles não estão, pelo menos? Em metade da representação desses espaços. O que faz com que eles não estejam é o racismo estrutural. Então, nós precisamos pensar em toda a conformação racial para entender esta solidão da mulher negra, porque ela não é um simples sentimento, uma simples dimensão individual. Há uma dimensão estrutural que perpassa toda essa questão. Por favor. Então, nós vamos falar primeiro na dimensão histórico-cultural. Se a gente pegar a história aí. Pode passar. A questão estrutural, o negro construído pelas dinâmicas do racismo. Como que é esse negro construído pelas dinâmicas do racismo? É o que eu já disse das teorias raciais. O negro tem o tamanho do cérebro menor, então o negro é propenso a isso, aquilo e tal, sempre num lugar de inferioridade e subalternidade sempre num lugar é, de tutela feita por brancos, nunca no lugar de, de, é, de uma experiência ativa, sempre o negro como objeto. Esta é uma experiência do negro, não é? as teorias raciais, já disse, nas dinâmicas do racismo. E aí é claro que o capitalismo vai intensificar esse lugar do negro, né? A política estatal de branqueamento, né, da população brasileira após a abolição da escravidão. Né? Vocês já ouviram falar na teoria do branqueamento, não já? Quando o Brasil percebe que tem muito mais negros do que, né? queria que tivesse, então vai fazer toda uma importação de pessoas com traços fenotípicos, né, brancos, porque buscou os europeus, né, italianos, espanhóis, mais portugueses vieram neste processo de uma política estatal. E por que era uma política estatal? Porque estas pessoas brancas europeias, elas vieram e receberam do Estado brasileiro todas as condições para se firmar no país. Então todos os negros africanos escravizados que tinham construído o país até ali, na partir né do momento da abolição eles já não serviam mais. A partir do momento do início da industrialização brasileira eles não teriam não tinham mais competência. E aí os brancos chegam para ocupar aqueles lugares, não é? E eles recebem terra. Eles recebem subsídios para trabalhar na lavoura. Aí está colocado toda uma política estatal que nós negras e negros ainda lutamos hoje no século 21 para conseguir. Andreia acabou de falar, né, que estava numa reunião com a Renova, discutindo o quê? Uma política né, que garanta condições mínimas de trabalho, porque o pessoal que estava lá na renova não estava pedindo benefício nas condições de trabalho. Nós negras e negros ainda no século 21 né, reivindicamos isso. Por favor. É claro que por ser estrutural, né, todas estas dinâmicas elas têm repercussões, materiais na nossa vida e simbólicas. Quando a gente pensa numa repercussão material, eu acabei de dizer, negras e negros não tiveram apoio nem políticas públicas que garantissem condições de vida pós-abolição. Então, o que que aconteceu com os negros? O processo de favelização, a criminalização. Não acesso à educação. Quer dizer, isso é uma repercussão material. Por não ter tido uma condição de acessar uma educação de qualidade, claro, negras e negros têm menos chance de acessar o um mercado de trabalho. Negras e negros têm menos chance ainda hoje, no século XXI. Por isso, nós lutamos por cotas nas universidades. Simbolicamente, toda a construção social do cabelo, dos traços fenotípicos como inferiores, né? o nariz largo, o cabelo crespo, a cor da pele preta, isso produz uma discriminação racial que vai acontecendo ao longo do tempo. A questão da boa aparência quer dizer o quê? Boa aparência é ter cabelos lisos, né? ter muitas vezes olhos claros. E ainda que hoje né, o racismo seja crime e as pessoas não façam é, esta esta distinção em momentos de contratação, nelas né, não tornam público essa distinção, a gente sabe que é, estas distinções acontecem na hora da contratação, não é? As pessoas sempre, os pretos e as pretas são preteridos. Em momentos de contratação para o emprego, basta a gente olhar né, nos grandes shoppings. Onde estão os pretos e as pretas? Na faxina, né, na segurança. Por que, que não estão como vendedores, como gerentes? Quer dizer, isto é uma repercussão no imaginário de que negros não têm competência para ocupar aqueles lugares. Quando a gente é, atua em lugares que há. Uma predominância de pessoas com traços fenotípicos brancos, nós negros e negros somos sempre interpretados como fora do lugar. Na gestão passada, eu atuei como superintendente. Então, quando eu ia para as atividades que eu me dizia superintendente, as pessoas falavam: Superintendente? Por quê? Porque sou uma mulher negra. Porque, em geral, mulheres negras não assumem este lugar. Não assumem esse posto de trabalho. Né? Vivi está lá na prefeitura. Deve ter histórias semelhantes, né, Vivi? Pois é. né? Kate também deve ter histórias semelhantes. E tantas outras pessoas aqui. Por isso que eu disse, as mulheres negras já sabem do que eu vou falar. Então, os brancos que precisam, né? Acompanhar tudo isso e pensar de que maneira eu posso romper com o meu privilégio branco e ajudar a construir uma sociedade efetivamente democrática. Essa é a grande questão. Por favor. Aí a gente chega né, na questão da solidão e a gente vai vendo que a solidão da mulher negra ela é algo construído desde a mais tenra idade. A MC Sofia. Não sei se vocês conhecem. Se não conhecerem, procurem lá no YouTube, tem vários videozinhos dela. Principalmente quem tem filhas, filhos, sobrinhos, netos. Mostrem o que a MC Sofia está dizendo. Criança negra sofre com racismo todo dia na escola. Imaginem o que é enfrentar cotidianamente a discriminação racial. E a criança negra tem o seu cabelo puxado. Tem o seu laço de fita retirado, tem o seu cabelo dito como feio, a professora que não toca a criança, que não segura na mão, a criança que acerta todos os exercícios, mas a professora não fala que ela é brilhante. Não é? Então, são enfrentamentos que vão mostrando para a criança negra que o lugar dela é um lugar da exclusão. E aí, esta criança, muitas vezes, quando ela não brinca no parquinho, quando ela não corre no recreio, não é porque ela não corre, é porque ela está solitária. E isso com as meninas negras acontecem em maior frequência. Porque os meninos não querem dançar com as meninas, não é? porque elas são feias, o cabelo é duro, o cabelo é isso, o cabelo é aquilo. Cabelo é uma marca. Na semana passada, eu participei, estava contando para a Ruth. Na sexta-feira passada, eu participei de uma formação de professores e, depois, do Parlamento Jovem, lá em Montes Claros. E eu levei uma imagem que tinha uma mulher do cabelo black, um jovem negro de dread e um outro jovem de cabelo raspado atrás e os dreads nascendo. E a gente começou a, o nosso diálogo a partir desta imagem. E nós ficamos, basicamente, toda a manhã com esta imagem. Por quê? Porque imediatamente as professoras negras, e havia professoras negras e professoras brancas, mas as professoras negras elas se lembraram de várias situações que o cabelo foi impedimento para elas participarem. A festa da quadrilha, precisa fazer Maria Chiquinha, o cabelo é curto. Há 30 anos atrás não tinha aplique para ficar com o cabelo longo como o meu. Então, essas mulheres. Ainda crianças na época, ficaram fora da quadrilha. né? Ia coroar Nossa Senhora. Para coroar Nossa Senhora tinha que ter o cabelo liso. Outra vez fora do esquema. E a gente não faz a interpretação dessas questões como questões raciais. né? Menina negra só joga flor. Não coroa Nossa Senhora. Né? Todas as negras mais velhas falavam sobre isso. Os jovens falavam assim: olha, homem negro de dread. É parado para a revista policial, sempre, né? Olha o estigma do cabelo ali colocado, né? Então, como os cristianos Sobral disse, né? Mantenha o cabelo raspadinho, curtinho, que você vai ser bem visto nesse manual da melanina, né? Então, falar de solidão da mulher negra é lembrar desses aspectos, por favor. Pode ir passando vários. As repercussões, né? materiais e simbólicas, já falei, a desvalorização social. Ah, não, agora foi muito. É, a falta de oportunidades e acesso a bens públicos, não é? Então, se a gente tem, por exemplo, mães negras sabem o que é enfrentar né, horas de fila no posto de saúde com seu filho doente, esperando atendimento. E ali ela está sozinha, não é? A Deus dará, contando com a ajuda, muitas vezes, de outras mulheres, muitas vezes mulheres negras, né? em que pese todas as políticas públicas que a gente vem construindo, mas ainda há uma dificuldade para negras e negros acessarem determinados lugares. A estética negra fora do padrão, o padrão que eu já disse. Né? E a vulnerabilidade social, esse binômio aí, pobreza. Né? Versus beleza. Se você tem um pouco mais de dinheiro, você consegue né? dar um trato no cabelo, mas quando você não tem, tudo isso acaba potencializando situações de discriminação. Chegando aí na dimensão afetivo-sexual, né? os corpos e os afetos negros regulados pelo racismo. Há um processo de desumanização construído para nós, mulheres e homens negros. Né? Há um processo de objetificação. E neste processo, os homens negros são tidos lá com fetiche sexual. Né? Já ouviram falar sobre isso? A né? imaginário de que homens negros têm né, o órgão, né, o pênis grande, e aí produz a maior satisfação sexual para as mulheres. Já ouviram isso, gente? Já, né? Então, há esse fetiche. Mas isso não é uma objetificação desse corpo negro? Desse corpo masculino? E aí, este homem negro, com essa ilusão de superioridade, não é? ele vai em busca de casamentos interraciais com a ideia de melhorar ou apurar a raça. Não é? Se ele já sofreu todas as discriminações, as violações de seus direitos enquanto criança, enquanto jovem, né, foi barrado lá pelo agente de segurança, foi impedido de acessar um trabalho, foi ridicularizado dentro da sala de aula, quer dizer, ele vai querer isso? Ele vai buscar melhorar a raça, e a busca de melhorar a raça é buscar um casamento com uma mulher branca. Né? E aí neste caso o IBGE de 2010 traz dados tem uma tabela ali depois se alguém quiser ver que mostra claramente que as mulheres negras elas são é, preteridas no caso da nupcialidade as mulheres negras se casam mais tarde e se casam menos que as mulheres brancas né as mulheres negras e quando se casam ficam viúvas mais rápido então há uma solidão colocada aí também por questões sociais. Né? Homens negros que adoecem, que têm menos acesso a serviços de saúde, que são mortos. Né? Então tem toda uma questão que potencializa a questão desta solidão da mulher negra, que não é só o sentir-se só, mas há uma construção social colocada. Por favor. Pode passar. No caso da dimensão afetivo sexual para as mulheres né, também há uma desumanização. Pode passar? Por favor, pode dar outro, outro enter. Não volta. Faltou ali alguma coisa. É, no caso das mulheres, nos aspectos da objetificação, há o corpo da mulher né, é sempre considerado a partir. Né, da satisfação sexual para o homem. Aí a mulher, a mulata gostosa, né, ela aparece como o ideal. Né? A mulata é aquela que é, tem um processo de miscigenação ali colocado, então ela tem uma certa valorização, mas a valorização daquele corpo negro se dá pelo tanto de brancura que tem. Né? Ela é valorizada pela miscigenação do negro com o branco. Por isso que ela tem alguma valorização, mas só no aspecto afetivo-sexual, não é? é? Não sei se vocês se lembram recentemente é, uma daquela Globeleza, né? Foi escolhida uma, uma moça de pele preta, né? De pele mais retinta, e ela tem depoimentos dela, inclusive no, no, no nas redes sociais, que ela fala que ela sofreu muito, porque havia um imaginário de mulheres negras no carnaval que fossem com os estereótipos daquela inicial, da Va Valesca. Né? Va Vanesca, ah, Valéria Valesca. E ela era uma, uma de pele mais retinta, de cabelo mais crespo, ela ficou um ano apenas no ano seguinte, ela foi substituída pela que está até este ano. Né? Que tem aquele processo de miscigenação tem o cabelo encaracolado, não é o cabelo crespo que tem a pele um né menos escura, então esse processo do colorismo ele também reforça e potencializa algumas possibilidades né nesta sociedade construída aí pelo racismo e aí né as mulheres volta por favor. A outra. Aí, algumas mulheres, a gente tem visto que elas dizem que não querem se casar. né E aí, várias jovens falam assim: ah, eu não queria me casar, eu não queria me casar. Né? Tem uma pesquisa da professora Célia Azevedo que fala as mulheres negras se afirmam que não querem casar como uma estratégia para evitar sofrimento. Porque se os homens negros e os homens brancos vão preteri-las né, para um relacionamento. É melhor que elas digam que elas não querem casar. Né? Para parecer que elas fizeram a opção. Olha como isso é doentio. Né? E o racismo adoece e mata. Né? Então, elas fazem como uma estratégia contra né? o sofrimento. Por favor. Né? A outra dimensão é a dimensão social de um isolamento. Né? As mulheres negras elas vão ocupar. Né? É, espaços educacionais onde há ausência de pares. É o que a Andréia disse. Né? É a única até um diploma de curso superior. Eu fui a primeira da minha família a entrar no curso superior. Fui a primeira a entrar na pós-graduação. Fui a primeira a fazer mestrado, a primeira a fazer doutorado, a primeira a tirar carteira, a primeira a comprar carro. A primeira... Quer dizer, essa coisa de ser o primeiro, o primeiro, o primeiro... Não é? De uma certa forma, as pessoas querem nos ver o tempo inteiro como modelo, mas isso produz um peso muito grande, um sofrimento muito grande, porque a gente fica com medo de falhar. Não é? Você não pode falhar, porque tem trocentas pessoas atrás de você que quer seguir o seu exemplo. Olhe como que isso é perverso. Não, é? não nos é dada a chance de errar, de mudar de curso. Né, de tentar entrar no curso, abandonar, fazer outro, como acontece muitas vezes com pessoas brancas. Né? No nosso caso, a gente tem que entrar, ficar, porque a gente tem que contribuir na sobrevivência da família. Então, financeiramente, os recursos oferidos pelas mulheres e pelos homens negros faz falta no orçamento doméstico. Né? É, nos outros espaços públicos, a ausência de interlocutores. Né? Quando você tem três deputadas. E elas precisam decidir sobre pautas que são complexas, que são densas, que são tensas. Elas vão contar com quem para pensar a dimensão racial. Muitas vezes a dimensão da classe ela é colocada. Sempre vem a história dos pobres, Quando nós negras falamos sobre cotas raciais, as pessoas falam assim: "Ai, ah, os brancos pobres". É engraçado que ninguém levantava a bandeira dos brancos pobres antes de discutirmos cotas, não é? Ninguém levantava. Basta a gente falar das cotas com o recorte racial para as pessoas lembrarem-se deles. Isso é para marcar um não lugar para nós negros, não é? A gente tem sempre que ceder a vez para o outro. Não que os brancos pobres também não tenham direito. E a cota para as universidades, é bom que se diga, ela é cota social porque ela é garantida para as pessoas que cursaram o ensino médio em escola pública. Se. Esta pessoa que é da escola pública, esse estudante ainda for negro é que ele faz a opção pelo recorte racial. Então são cotas sociais e muitas vezes a gente ouve um discurso que é falacioso de que os negros tomaram a vaga dos brancos então é um discurso que precisa ser rechaçado. pode passar por favor? Tem quanto tempo ainda tem alguém matricando tempo, né? Aí no campo da, da dimensão, então é, tá. Ainda na dimensão social, a gente tem a desvalorização ou apagamento das referências identitárias negras. Eu trouxe uma imagem aqui de uma jovem. Que foi apedrejada na saída de uma atividade do candomblé no Rio de Janeiro. E ela diz que será difícil esquecer. Uma pessoa que não tem as suas referências identitárias valorizadas, ela também vai se ver num isolamento. Né, ela também vai se sentir muito mal neste lugar né? e é claro né, imagine você levar uma pedrada de uma pessoa que você né, de repente chega e te apedreja por causa da sua religião quer dizer o seu sagrado é motivo de uma discriminação isso é muito impactante principalmente né, para uma jovem próximo e aí chega né, na na parte mais séria da questão de falar da solidão da mulher negra, porque os homens negros estão morrendo e morrendo cada vez mais jovem, né? Os dados do IBGE, os dados do sistema de justiça, os dados é, do Data SUS, apontam que os jovens negros, em idade de 15 a 29 anos, morrem, né, de forma violenta duas vezes e meia mais do que os brancos. Olha lá. Taxa de homicídio de não negros de 2006 a 2016. A taxa de homicídio de negros cresceu 23,1%. A taxa entre os não negros teve redução de 6,8%. Então, quando a gente olha esses dados, né, dos jovens negros que são mortos, a gente pode pensar o que é para o emocional de uma mulher que perde o seu filho, que perde o seu companheiro, que perde o seu irmão, que perde o seu pai, não é? De forma violenta, isso produz ou não produz solidão, não é? E muitas vezes, quando ela reivindica a informação, a resposta que ela obtém é de que ele tinha passagem pelo tráfico. Veja bem, ter passagem pelo tráfico dá o direito de matar, né? Do Estado matar, né? Muitas vezes é o Estado que mata. Então veja bem. Isto produz né, um sofrimento mental muito grande. Quando a gente olha para a questão dos estupros, a idade da vítima, é, crianças até 13 anos, 50,9%. De 14 a 17 anos, 17%. Acima de 18 anos, 32,1%. Então, quando a gente pensa em desigualdade racial, a gente precisa incorporar esses dados né, do genocídio. É o que a gente tem visto é, acontecer cotidianamente e muitas vezes a gente se cala. Né? Nós negros, às vezes, nos calamos porque falamos sozinhos sobre essas agruras da nossa vida. Os brancos se calam porque já está naturalizado que um corpo negro é um corpo matável. Um corpo negro é um corpo que pode ser abatido cotidianamente. É, pode passar, por favor. Então, as mulheres negras somos nós por nós mesmas. Não é? e se a gente vai pegar ao longo da nossa história, sobretudo a partir dos anos é, 80, os movimentos negros vêm denunciando uma dupla opressão sofrida pelas mulheres negras. A opressão de gênero. E a opressão de raça. E esta opressão, ela ocorre também em espaços em que a gente vai encontrar um grande número de homens negros, no caso dos movimentos negros. Porque os homens também são socializados dentro desse mesmo processo, não é? Então incorporam estas dinâmicas. E aí as mulheres negras vão dizer olha, nós temos formas de ver o mundo diferente do que está colocado, então o feminismo que fala das mulheres conquistando os espaços de trabalho não nos representa e estas mulheres negras vão criar toda uma teoria e aí tem vários livros ali né sendo vendidos né falando sobre é, é, a, as mulheres negras elas vão criar toda uma teoria sobre o feminismo negro, né? Pode passar? E elas vão criar a partir das resistências negras formas de enfrentar, inclusive estas agruras todas, visando políticas públicas. Então, quando nós mulheres negras nos reunimos em grupos para dizer, olha, nós precisamos pensar a presença das negras na Assembleia, nós precisamos pensar é, permanência estudantil nas universidades, nós precisamos pensar o primeiro emprego dos nossos jovens negros, é, de que maneira os jovens que estão lá no sistema socioeducativo vão conseguir se, sair desse, desse lugar. Então, quer dizer, isso é pensar política pública. E isto as mulheres negras têm feito por conta própria. Somos nós por nós mesmos, porque outros... Setores não se abrem para fazer essa discussão. E aí, hoje a gente tem a alegria de ter o um, um espaço de debate amplificado. Nós temos várias youtubers negras, nós temos vários blogs de mulheres negras, nós temos vários movimentos de mulheres negras, nós temos várias. É... Organizações de mulheres, né, inclusive internacionalmente, que trabalham nesta perspectiva de enfrentamento ao racismo estrutural. Mas isso ainda é pouco. É pouco porque nós, negras e negros, não estamos nos espaços de poder. Nós, negras e negros, não estamos no espaço que assina lá o cheque. Nós, negras e negros, ainda estamos construindo essa trajetória porque são 400 anos né, de um trabalho forçado. É, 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 na escravização e mais 131 anos de luta para que o Estado brasileiro né, reconheça todo o trabalho anterior e de fato traga políticas públicas para garantir que os descendentes dos escravizados tenham condições dignas de vida. E aí, para finalizar, né, é, pode, passar, né? pode passar, pode passar, pode passar isso. Esses são os vídeos que eu trouxe. Por favor, pode ir. O próximo. O que poderá mudar essa realidade toda que nós estamos colocando? O né? investimento em educação. Aí é educação séria. Né? Educação antirracista, antissexista, mas uma educação de qualidade que, de fato, não só traga um letramento racial para brancos e negros, mas para toda a sociedade. Né? Nós precisamos de uma educação plural mesmo. E a participação de toda a sociedade na luta antirracista. Não é? É, num país que tem dados, como nós apresentamos, de desigualdade tão intensa, não dá só para a pessoa falar que não discrimina. Ela precisa tomar partido numa luta antirracista. Porque, senão, a gente vai estar, o ano que vem, fazendo um outro seminário como esse. Daqui a 2029, 2059. E aí, quantas negras e negros vão morrer de solidão, mas vão morrer também vítimas desse genocídio que está aí. Então, muito obrigada. A gente continua para o debate. Aí, depois, se der tempo, a gente vê os videozinhos, que eu acho que está bem dentro do que a gente já falou. Obrigada, gente. Nossa. Obrigada, Ione. É muita coisa, né? Eu acho que a gente vai precisar de tempo, inclusive, para maturar isso e pensar como transformar isso em política pública e como trazer isso para a Assembleia Legislativa, né? Que é o grande desafio. Nós estamos falando de superação de uma situação é, que mata a solidão mata. E ela é um projeto e um projeto de genocida. Agora, vamos ouvir a Andréia? Ah, essas mulheres boas demais, né? Chega com um o poncha, chegou eu, desadorante vencido, né? Acho uhum. que não, chega toda organizada. Mas é isso, acho que o material de vocês também deve ficar à disposição. Né? Tudo é gravado e depois as pessoas podem acessar. Esse é um material bom para a discutir com as mulheradas lá do... Lá do Vale de Aquitionha, né? Tá muita gente lá silenciada aí. Para Minas afora. Obrigada, Andreia. Vamos aí prestigiar também a nossa querida Andréia, que vai contribuir muito. Obrigada. É, boa noite a todas. Queria primeiramente agradecer o convite que me foi feito né, para hoje estar aqui conversando um pouco com vocês. É, muito feliz para mim falar depois de você. É muito desafiador também, né, porque eu acho que é, e aí o que eu trouxe vai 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 dizer de uma repetição porque é exatamente isso nós mulheres negras nós vivenciamos trajetórias ainda que individuais são trajetórias sociais e coletivas também né porque tra trazemos nos nossos corpos as mesmas marcas que as nossas irmãs também trazem então acho que quando duas três mulheres se encontram para falar sobre a solidão de, da mulher negra vai haver uma repetição porque é desse lugar que a gente vai trazer as nossas experiências, as nossas vivências, né? Pode passar. Antes de, de dar um enter, é, eu fiquei muito tentada assim, de que lugar que eu ia trazer então esse tema, que para mim é um tema extremamente caro, é, porque é isso, né? Vivenciei essa solidão é, desde a infância e vivencio hoje pela escolha que eu fiz, que é a escolha acadêmica, né? Quando nós mulheres negras é, fazemos essa escolha de vivenciar a vida acadêmica como uma trajetória profissional, essa solidão ela nos cerca o tempo inteiro principalmente se você está numa instituição pública federal igual é o caso né eu faço doutorado na UFMG, fiz o mestrado lá também E aí quando a gente opta por essa trajetória acadêmica a solidão ela nos pega e aí a gente precisa lidar com essa solidão de, de qualquer forma né. Mas eu trouxe um vídeo para falar um pouco então dessa solidão que se inicia bem lá atrás, né? Eu hoje tenho 40 anos de idade e eu, eu tenho a, a, a imagem mais forte assim da solidão da minha infância tem a ver exatamente com a quadrilha, né? De quantas e quantas vezes eu queria dançar e aí muitas vezes como eu tinha o cabelo curto eu era o homem para dançar com uma menina negra que não tinha um par. então eu acabava e aí, hoje, eu entendo que era bom para aquela menina negra, pelo menos, me ter ali vestida de homem para dançar com ela. Né? Então, a gente vai assistir o vídeo e depois a gente continua com o debate. A gente conversa muito e fala muito sobre solidão da mulher negra. Existem teorias, pesquisas, pesquisas acadêmicas sobre o assunto. Mas a gente pouco fala que a solidão da mulher negra começa muito antes começa na infância. Eu acabei de pegar minha filha na escola e eu moro em prédio. Chegando aqui no prédio, ela viu um grupo de meninas brincando no parquinho e pediu para brincar também. Eu deixei. Quando ela chegou perto das meninas, antes mesmo de dizer oi, antes mesmo de dizer olá, antes mesmo de dizer qualquer coisa, as meninas já correram cada uma para um lado. Aí ela tentou se aproximar de novo, pediu para brincar junto, e as meninas continuaram rindo e fugindo. E foi nesse momento que eu comecei a me aproximar e fiz essa foto. Eu chamei ela e falei: "Filha, as suas amigas não querem brincar com você". E ela me respondeu: "Mãe, é sempre assim" mas não tem problema, não me importo. Eu gosto de brincar sozinha. O que eu fiz de errado? Era o que as mãozinhas dela perguntava, sabe? Não existe forma mais honesta de eu explicar para vocês o que é a solidão de uma mulher negra. Não existe forma mais real, mais próxima, mais vívida de eu explicar para vocês o que que é a solidão de uma mulher negra. Uma solidão que começa na amizade e que se perpetua durante toda uma vida. As crianças aprendem com as estruturas muito cedo a reproduzirem o um racismo. As crianças aprendem de uma forma assustadora a serem racistas. Eu nesse momento que acabo de viver essa situação, eu liguei a câmera assim para dizer que eu preciso de ajuda para continuar lutando, porque é muito difícil para dizer que se você é mãe ou pai de uma criança não negra que você ensine a sua filha e seu filho a não reproduzir o racismo para você que é cuidador de um menino ou de uma menina negra que você ensine que você tenha todo o amor do mundo para explicar para sua filha e para seu filho que o problema não é eles e para você que acha que é coisa de criança certamente você não é uma mulher negra Certamente você não sabe o que são essas marcas que ficam na gente desde muito nova. Em lágrimas escrevo. Tem muita coisa linda na maternidade, mas tem muitas dores também. Ser mãe de uma menina preta me trouxe muitos medos, muitos desafios e muita força. É muito triste ver sua filha sendo rejeitada. Mesmo antes dela dizer olá, ela chega perto e todas correm. Ela se aproxima e todas as outras se agrupam. Ela chama e ninguém responde. Isolam-a. Excluem, a machuca. Ela não entende, mas sente. Não reclama, mas entristece. O meu coração parte. Dessa vez eu estava aqui espiando, chorando e pensando em formas de acolher a minha filha. Dessa vez eu chamei ela pro meu colo, abracei e disse que ela era linda e inteligente. Falei que a amava, mas enquanto não estiver. A gente sempre fala de solidão da mulher negra, muitas vezes relacionada à afetividade adulta, mas essa solidão começa muito cedo. Começa na infância. O racismo é aprendido pelas estruturas e reproduzido pelos pequenos de forma assustadora. Tivemos avanços, mas as nossas meninas negras ainda são preferidas, rejeitadas e isoladas. A minha filha eu perguntei: Filha, suas amigas não querem brincar com você? E ela me respondeu: É sempre assim, mãe. Mas eu não me importo. Eu gosto de brincar sozinha. Será que ela gosta? Ou aos quatro anos ela já se protege na solidão? E para você que acredita que é coisa de criança, certamente você não é uma mulher negra. Nós, mulheres negras, vivemos esses mesmos traumas na infância. Foi ruim, mas com o passar do tempo a gente esqueceu, superou ou refletiu em outros momentos da nossa vida. E ser mãe te faz reviver algumas dessas dores. E dessa vez, de forma mais intensa, muito mais dolorosa. Dói muito. Às vezes eu fico me perguntando o que, que eu tô fazendo aqui no YouTube. Às vezes eu fico me perguntando o que, que eu tô fazendo na internet. Mas quando eu passo por situações como essa, eu tenho resposta, sabe? Eu quero um mundo melhor, gente. Eu tenho pressa. Eu tenho pressa. Minha filha tá crescendo, eu tenho pressa, sabe? Eu tenho pressa, sabe? Eu tenho pressa. A minha filha não precisa, não merece sofrer quanto nós. Sofremos uma geração anterior, ela não merece, ela não vai, ela não pode, eu não quero, eu tenho pressa, eu tenho pressa de mudança. Quando eu tô aqui falando no YouTube é porque eu quero um mundo diferente. Eu quero preparar um mundo para ela, para ela e as outras, para ela e pra todas, tantas outras crianças, sabe? Todo mundo pode fazer alguma coisa. Todo mundo pode fazer alguma coisa. Eu aproveito para te perguntar: você tem uma amiga negra? Uma mulher negra, escura, retinta, cabelo crespo, que você tem afeto? Eu disse afeto, acolhimento, carinho, amizade. Você tem. Gostei do seu brinco. Gostou? O que você quer pôr meu brinco? Não, você brinco. Fica lindo igual a mãe, hein? Deixa eu ver. Uau! <laughs> É, depois desse vídeo a gente tem que respirar, né? Bastante. É, então, é, o lugar que eu falo enquanto psicóloga, né? É, na minha trajetória enquanto mulher negra, muitas sensações que eu sentia, tristezas, dores, que não eram dores físicas, eram dores que vinham de um outro lugar. Ninguém nunca sabia me explicar o porquê que era, porquê que eu sentia determinadas dores, determinados sentimentos, né? Eu que vinha de uma família interracial, meu pai um homem branco, minha mãe uma mulher negra, e na minha família não tinha muito essa discussão sobre raça, né? A minha mãe sempre dizia para gente assim, olha, a minha mãe de uma família, né? Todos, todos, os irmãos da minha irmã, da minha mãe eram negros e aí ela dizia, tá vendo? Olha só. Você, vocês são mais claros do que seus primos. Né? Era esse tipo de discussão que, de coisas que a gente escutava. E aí, é, ir para a psicologia foi uma tentativa, porque eu tinha passado por diversos psicólogos e psicólogas, e quando eu trazia a questão racial, quando eu falava assim, tem algo em mim que dói, e aí eu relatava uma situação na escola que eu tinha passado, uma situação no trabalho, uma situação em algum espaço. É, aquilo nunca era entendido como uma violência, sempre era algo minha, individual minha, alguma coisa que eu tinha feito, que eu tinha errado. Então, eu entrei para a psicologia primeiro para tentar entender esses processos e por que eu sentia aquela dor. Então, o, o curso, a, a graduação, ela me ajudou né, individualmente nesse sentido. E aí eu vi que eu poderia levar isso para outras mulheres negras. Né? Hoje em dia, a gente precisa de psicólogos e psicólogas não só negros e negras, mas psicólogos que sejam antirracistas, né? porque é a partir do momento que nós pessoas negras conseguimos minimamente acessar esse espaço que é um espaço que sempre foi um espaço extremamente branco a psicoterapia nunca foi voltada para pessoas negras não existe não existem abordagens psicoterápicas que foram formatadas para a população negra sempre foram abordagens pensadas para homem branco e mulher branca então quando eu me vejo doente mental e busco um, um acesso a uma a um atendimento, eu preciso de alguém que entenda que eu vivencio e que eu vivenciei a minha vida inteira um racismo, que é o racismo que a gente chama de racismo estrutural. Pode passar. E aí, é, a nossa solidão, então, a solidão da mulher negra, né, e aí eu acho que a Ione já trouxe muitas coisas que eu gostaria de ter tocado e que, que ela já traz na fala dela, que essa solidão ela, ela, ela tem um propósito. Né? Nós não sentimos o que nós sentimos e nós não vivemos o que nós vivemos porque ah, é coincidência. Por que, que tantas mulheres relatam as mesmas violências? Por que, que tantas mulheres negras estão vivenciando aí nas, vivendo nas periferias, vendo homens, seus, seus companheiros negros, sendo assassinados, sendo presos? Por quê? Né? A gente teve esse caso emblemático aí do músico que, foi, que levou 80 tiros né? e foi um engano. Quantos outros casos a gente já viu, né? Um, um guarda-chuva que foi confundido com um fuzil, uma furadeira que foi confundida com uma arma, e aí o jovem negro é alvejado sem ser questionado, sem ser, enfim. Então, a nossa solidão, ela, ela tem um propósito, que é um propósito para servir a esse racismo estrutural, né? Hoje a gente tem é, intelectuais né, que estão discutindo a questão do racismo em diversas esferas sociais, e aí a gente, a gente consegue ter acesso a, a livros que nos ajudam a pensar um pouco mais o que, que é esse racismo estrutural e como que ele passa pela nossa vida. Né? E aí esse é um livro que eu gosto muito, que foi lançado em 2018 naquela coleção do Feminismos Plurais, da Djamila, que é um livro, o título do livro é esse, o né, que é o racismo estrutural, e aí de, de a gente pensar como que esse racismo vai incidir diretamente na vida da população negra e na vida da mulher negra. Né? Então, o racismo é uma decorrência da própria estrutura social, ou seja, do modo normal com que se constituem as relações políticas, econômicas, jurídicas e até familiares. Não sendo uma patologia social e nem um desarranjo institucional. O racismo, ele é estrutural. Comportamentos individuais e processos institucionais são derivados de uma sociedade cujo racismo é regra e não é exceção. O racismo é parte de um processo social que ocorre pelas costas dos indivíduos e lhes parece o legado pela tradição. Então, o racismo, ele é institucional. E ainda que a gente tenta justificar, não, mas eu passei por isso, porque eu estava num lugar errado, na hora errada, não, mas eu passei por isso, porque não era para eu estar naquele espaço, naquele momento, não, eu passei por isso, porque eu tinha que ter ido com o cabelo X e eu estava com o cabelo Y. Não, não é uma questão individual. Ainda que a vivência, a dor daquela pessoa, né, ela vai sentir aquela situação, é estrutural. E aí, eu acho que todo mundo já teve acesso, já viu essa pirâmide que a gente chama de pirâmide social e que, e que faz a gente minimamente entender o porquê que a trajetória de uma mulher negra é tão é, formatada e tão pensada para servir essa estrutura chamada racismo, né? Se a gente pensar, a nossa estrutura social está baseada dessa forma. Né, quem está lá no topo, quem acessa todos os direitos, quem, quem tem privilégios são os homens brancos. Né. Toda a nossa estrutura social é pensada para que homens brancos acessem privilégios. Toda a nossa estrutura social. Depois tem as mulheres brancas, né, ao, ao qual nós travamos, já travamos no passado e ainda estamos travando muitas brigas para que entremos. Né. Antigamente, eu acho que muito mais, hoje a gente. As mulheres negras entenderam esse poder que nós temos, e aí as pautas negras elas se afastam um pouco das pautas das mulheres brancas, né, a partir do feminismo negro, da potência do feminismo negro. Mas as mulheres brancas, então, ocupam esse segundo lugar nessa pirâmide social. Depois os homens negros, os homens que, né, que, que, que estão... Na, na mesma no mesmo espaço de sofrimento racial que as mulheres negras, mas que acessam um outro espaço pela questão do gênero. Né? Então, como a, a Ione já, já, já trazia, é, são, na verdade, são três marcadores sociais que geralmente interpelam uma mulher negra, né? que é a raça, o gênero e a classe social. Né? A grande maioria das mulheres negras, elas são pobres, né? A grande maioria. E quando a gente consegue alcançar alguma ascensão social via trabalho, via estudo, é, é isso que a Andreia já dizia, né? Você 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 nunca é vista daquele lugar. Então, se você é uma deputada, você não é vista como deputada. Se você é doutora, você não é vista como doutora. Por quê? Quais são os espaços sociais que as mulheres negras ocuparam durante todo o processo histórico brasileiro, do Brasil escravo? Essas mulheres ocuparam lugar, os lugares de trabalho, do trabalho pesado. Então, o, todo o imaginário social que foi construído para pensar os espaços que nós devemos ocupar ainda hoje são esses espaços de subalternidade. Né, os trabalhos que, que as pessoas negras precisam e devem desenvolver, porque a estrutura social, racial, diz em qual espaço, nós devemos, qual espaço nós devemos ocupar. Então, as mulheres negras são condicionadas às piores condições de trabalho, os menores salários, ocupam postos de trabalho mais precarizados e vivendo em ambientes sem condições básicas para uma vida saudável. São vítimas da estrutura racista, são expostas às diversas situações de vulnerabilidade, como, por exemplo, o aumento de 54% de casos de violência praticado contra essas mulheres em 10 anos. Isso é dado do mapa da violência de 2015. Quando foi feita uma pesquisa enorme no Brasil para pensar a violência contra a mulher, principalmente para saber se a lei Maria da Penha estava funcionando, descobriu que as mulheres negras, ao passo que a violência contra mulheres brancas havia uma diminuição considerável, para mulheres negras essa diminuição dessa violência não, não acontecia, ela aumentava. Pode passar. E aí nós somos aquelas também que mais morremos por feminicídio, né? São meninas e são mulheres negras que morrem na maior, com a maior taxa. né? Então, as taxas de homicídio de brancas caem na década de, analisada, que é desse mapa da violência de 2015, foi um mapa que foi realizado entre 2003 e 2013, ou seja, uma década, e aí é, a taxa de feminicídio ainda utilizava homicídio, né? ainda não utilizava esse termo, o termo feminicídio, mas a taxa de feminicídio, então, de mulheres... É, Brancas caem né, de 3,6% para 3,2% por 100 mil pessoas, queda de 11,9%. Enquanto as taxas entre as mulheres e meninas negras crescem de 4,5% para 5,4% por 100 mil, o aumento de 19,5%. Com isso, a vitimização de negras, que era de 22,9% em 2003, cresce para 66,7% em 2013. Isso significa que em 2013 mor morrem assassinadas proporcionalmente ao tamanho das respectivas populações 66,7% mais meninas e mulheres negras do que brancas. Houve nessa década um aumento de 190,9% na vitimização de mulheres negras. Alguns estados chegam a limites absurdos de vitimização de mulheres negras, como Amapá, Paraíba, Pernambuco e Distrito Federal. Em que os índices passam de 300% o aumento de feminicídio contra mulheres negras. Então, nós estamos falando é de casos individuais ou nós estamos falando de uma estrutura? Uma estrutura para servir, né, a gente teve na nossa história aí, no século XX, é, a questão da, do, do branqueamento, as teorias racistas que serviam a esse propósito de branqueamento, porque descobriu nossa, fizemos. Fizemos cagada no Brasil. A gente achou que, o, que ia dar tudo certo, mas olha lá, a pretaiada cresceu, agora a gente tem que resolver isso. E aí a maneira de resolver era branqueando, né? trazendo homens brancos para estuprarem estupros que já aconteciam no Brasil Colônia e continuaram acontecendo depois, para quê? Para tornar o país cada vez mais branco. E aí a gente tem casos de, é, na década de 80... Mulheres negras que foram esterilizadas sem saber. Iam para Paris, iam para o hospital para ter seu filho e saíam de lá esterilizadas sem o consentimento. Década de 80, higienização, para exterminar a população negra. Isso é caso individual? Não, isso é racismo estrutural. Então, os nossos corpos negros, femininos, eles são marcados pela raça, pelo gênero. Né, pela sexualidade, pela classe social, são corpos que estão determinados para servir. Pode passar, por favor. E aí é, eu trago uma autora que eu gosto muito, que é a professora Ana Cláudia Pacheco, professora de Salvador, e ela, a tese de doutorado dela, ela vai falar da solidão afetiva da mulher negra. E aí é óbvio né, que a solidão ela não é só afetiva. Quando a gente fala de solidão afetiva, a gente não está reclamando que a gente não tem marido, ou que não tem namorado, ou que não tem ninguém, ou que não tem namorada. A gente não está dizendo disso. A gente está dizendo também disso. Eu acho que a solidão afetiva da mulher negra, a gente pode pensar como como algo que vai caminhando, vai caminhando, no sentido, né, subindo, subindo, e alcança o topo. Nós, mulheres negras... Na sua grande maioria, não, não, não nos sentimos afetivamente amadas. E isso é desde a infância. Né? É, quando, eu vejo, quando eu vi a primeira vez aquele vídeo, eu fiquei pensando muito, e acho que não tem como a gente não se referenciar à própria experiência de vida. É, eu fiquei pensando muito na minha infância, né? uma, uma família de cinco irmãos. Era, somos, somos eu e minha irmã, duas mulheres e três homens. E eu nunca escutei da minha mãe um Eu Te Amo. Nunca. Nunca. Minha mãe nunca tinha tido comigo uma conversa e dito: Filha, eu Te Amo. Eu fui escutar da minha mãe, um Eu Te Amo, é, no aniversário dela. Minha mãe agora está com 78 anos de idade. No aniversário dela de 70 anos, eu muito incomodada e aí já estudando, entendendo um pouco dessa estrutura racial social, que eu cheguei para minha mãe e falei: "Mãe, eu te fiz alguma coisa, né? Assim, nunca escutei da senhora lá em casa minha minha formação, a minha mãe sempre foi uma mulher muito dura, né? A gente teve uma formação muito dura, assim. E aí a minha mãe chorou e disse: "Ah, é, eu não consigo." Não é que eu não te amo, eu te amo muito. E aí ela chorou, declarou, amou e tal, foi lindo, maravilhoso, né? Tomando cerveja, que foi melhor ainda. E aí ela falou para mim que ela não conseguia dizer que me amava porque eu parecia muito com meu pai. Meu pai um homem branco, né, de classe média. Quando, quando eles se conheceram. Minha mãe sofreu muitas violências na, naquele casamento e aí ela ela dizia isso, que ela tinha uma dificuldade enorme porque das, dos filhos, eu era mais parecida com o pai, então ela tinha uma dificuldade enorme de olhar para mim e de dizer que me amava. E aí eu fui entender o quanto que o racismo ele chega nos lugares, né? nas, socia nas, so nas nossas sociedades, nos lugares mais íntimos, na, nas nossas famílias. E ainda que nós estejamos numa família negra, 100% de pessoas negras, ainda assim esse racismo chega de alguma forma, porque se a gente está dizendo que a gente vive numa sociedade que se estruturou dentro dessa condição racista, né, a gente sabe que pessoas negras elas acabam reproduzindo o que é típico do racismo. Nós não somos racistas, porque seria impossível negros, né, racismo reverso, como as pessoas gostam de dizer, mas nós reproduzimos nós aprendemos, né? Assim como os homens negros e gente, essa discussão toda que a gente faz sobre a afetividade, né? Por que, que somos preteridas por brancos, por, por homens brancos e por que somos preteridas por homens negros? Porque os homens negros também estão dentro dessa estrutura. Os homens negros, eles aprenderam, né? Foi, foi dito a eles que se eles quisessem ascender socialmente, eles teriam que se casar com mulheres brancas. Então, a gente está dizendo é dessa estrutura. E quando a gente vai falar de relacionamento, de amor, de afeto, a gente tem sempre que pensar nessa grande estrutura. E aí ela vai fazer uma, uma pesquisa grande com 25 mulheres, é, em dois grupos. Né? Em, no primeiro grupo são 12 mulheres, que são mulheres negras, mas são ativistas que estão dentro do feminismo negro, que estão se articulando socialmente e o outro grupo de 13 mulheres que não são ativistas, são mulheres negras, mas que não, não, não tinham ali nenhum acesso à questão do feminismo, enfim. E aí ela vai relatar, é, como o trabalho dela é sobre a afetividade e a solidão, ela faz dois relatos, que é primeiro, é, essas mulheres, em alguma medida, que tinham se relacionado, se casado, namorado com homens negros, e que tinham tido algum tipo de relação com homens brancos, né? E aí ela traz, eu trago, esses, são dois relatos. O primeiro que é das mulheres negras ativistas em relação aos, aos parceiros negros que, que elas tiveram durante a vida, que aí ela vai dizer: a solidão foi percebida através de outras teias de significações, ganhando vários significados nas narrativas das mulheres desse grupo, como sofrimento, dor, vazio, diferença, falta, infelicidade. Foi associado a sentimento, emoção, escolhas. Trocas, traição, preferências, negros, brancas, pele escura, pele clara, branca, negra, retinta, autoestima, corpo, preconceito, sexualidade, discriminações, racismo, negação, rejeição, belo, feio, gorda, magra, violência, feminismo, machismo, igualdade, diferença. Traduzindo-se em ausência de companheirismo, solidariedade, respeito, igualdade em amor ideal, romantismo em E aí ela vai dizer que essas mulheres negras que tinham vivenciado relacionamentos com homens negros e que romperam esses relacionamentos, na maioria das vezes, romperam é, pela questão de gênero. Porque eram mulheres e homens que estavam dentro do movimento, então mulheres e homens ativistas que se encontravam e se mantinham algum tipo de relacionamento, mas que aquela mulher ativista ela não se colocava no lugar de reproduzir o, o papel que é esperado socialmente para a mulher, que é de casar, ter filho, é, cuidar da casa, cuidar do marido. Né? Esse é o papel social do tal amor romântico que foi criado. Então a mulher, a mulher cabe, casar, ser subordinada, cuidar dos filhos, do marido, da casa. E aí é, a, a pesquisa é uma pesquisa grande, ela vai relatar das diversas violências que essas mulheres então iam contando. Quando elas não assumiam esse papel. Né? Não, eu sou, eu trabalho fora, eu cuido, de, eu cuido do filho, sim, algumas delas com filhos, outras não, mas de como que a violência de gênero estava marcada, uma vez que não tinha a violência de raça, porque elas estavam com parceiros da mesma raça. Pode passar, por favor. E aí, para o outro grupo, que era o grupo de mulheres negras que não tinha. É, envolvimento com o ativismo, com o feminismo negro, ela traz isso, né? que a solidão então para essas mulheres era percebida como so, solidão, sozinha, solitária, sós, ausência de um parceiro, de alguém, ganhou outros significados associados à casa, ao trabalho, à cor, raça, à pobreza, à profissão, à falta de companhia, à amizade, à separação conjugal, à frustração. A desilusão, a decepção, a ilusão, ao abandono, ao status, à troca, a falta de compromisso a ficar, transar, banda voo, passageiro, mulherengo, gigolô, transitório, tristeza, afeto, sentimento, poder e corpo. A solidão para essas mulheres esteve associada à falta de parceiro que compartilhasse de um mesmo status social nesse sentido a solidão foi lida através das relações de classe raça e gênero e aí para essas mulheres elas vão retratar exatamente que é, e aí foram mulheres é, esse grupo né que passaram por, pelo relacionamento e foram abandonadas com filhos depois pelo parceiro e aí elas vão dizer a grande a maioria dessas mulheres sofreram esse abandono do parceiro que as deixaram deixaram com o filho para se relacionar, para ter um relacionamento com uma mulher branca. né? Homens, e aí pensando a classe social, por, por isso que ela vai dizer de, de classe, raça e gênero. né? Homens que não estavam no movimento como o do outro grupo, homens que tinham trabalhos né, muitas vezes muito mal remunerados, como pintores, ou como serventes de pedreiro. E aí esse dinheiro né? era pouco para manter a família, então essas mulheres negras muitas vezes é que encabeçavam a família então que mantia toda a estrutura familiar uma delas vai relatar de, de que ela sendo é, empregada doméstica ela vai poupando poupando mensalmente até conseguir a grana para poder comprar uma casa e aí o parceiro já tinha largado casado com uma mulher branca quando ela comprou a casa ele quis voltar e ela não aceitou para a gente pensar como que as dinâmicas de gênero raça e classe elas vão Permeando as nossas relações, né? E aí como que as, essas mulheres vão se sentindo afetivamente largadas e, e deixadas? Então, pode passar. E aí, quando a gente pensa nessa estrutura, é, aí onde já falava da questão da mulata, é, eu, fui, eu fui tratada como mulata durante a maior parte da minha vida, né? Eu me assumi enquanto mulher negra aos 34 anos de idade, ou seja, tem seis anos que eu me reconheço e que eu identifico para as pessoas como uma mulher negra. Porque foi dito para mim que eu não era negra. Eu era marrom bombom, eu era mulata, eu era é, a morena. Eu nunca fui. Ninguém nunca disse para mim, na minha família, você é negra. Eu nunca escutei essa palavra vindo de alguém: você é uma mulher negra. Eu comecei a alisar os meus cabelos, eu tinha quatro anos de idade. E eu parei de alisá-los aos 34. Então, todas as violências que a gente vai sofrendo, elas chegam num determinado lugar. São violências que a gente vai, muitas vezes, naturalizando empurrando com a barriga. Esse poema que você leu, né, Ione? é exatamente isso, né? Porque quando a gente vai botando essas máscaras que são brancas, que é alisar o cabelo, né? Porque o cabelo liso é dito como o melhor cabelo, o cabelo perfeito. Quando a gente busca usar roupas que são roupas que são pensadas para pessoas brancas, magras, né? e aí eu, negra, plus size, não consigo encontrar roupa para mim, e aí eu me sinto feia, horrorosa, porque o mercado não está preparado para uma mulher de 1,78m que pesa quase 100 quilos. Então, e aí essa culpa ela vem para quem? Ela vem para a mulher. Ela não vai ser dividida socialmente. Ela não vai para as grandes empresas que estão pensando nas marcas, ela vai para o indivíduo. O sofrimento vai para o indivíduo. E apesar da estrutura ser macro, somos nós mulheres que vamos sofrer com essa estrutura. Né? Sim? Está uhum. acabando já. E aí, a questão da mulata, que é essa mulher corporificada para o uso do homem branco, né? então ela não é nem negra e nem branca. Aí essa mulher foi dado lugar do não lugar, né? Então a mestiça durante muito tempo foi colocada como essa pessoa que não era nem negra, nem branca, então ela não tinha um lugar. É, e aí eu trago esse trecho do texto Intelectuais Negras da bell hooks: Mais que qualquer grupo de mulheres nessa sociedade, as negras têm sido consideradas só corpo sem mente. A utilização de corpos femininos negros na escravidão, como incubadoras para a geração de outros escravos, era a exemplificação prática da ideia de que mulheres des desregradas deviam ser controladas. Para justificar a exploração masculina branca e o estupro das negras durante a escravidão, a cultura branca teve que produzir uma iconografia de corpos de negras que insistia em representá-las como altamente dotadas de sexo, a perfeita encarnação de um erotismo primitivo e desenfreado. Pode passar. E aí, chegando, que é o espaço onde eu tenho atuado, que é na, no, no atendimento e na tentativa de tra tratamento das mulheres negras e do cuidado da sua saúde mental, é, porque eu também passei por esse processo, é, a Neusa Souza Santos nos convida a nos tornarmos negros. Né, num país em que a mestiçagem foi considerada e é considerado um grande projeto né, para embranquecer a nossa sociedade, isso vai atuar diretamente na nossa saúde mental. É preciso desalienar-se de si mesmo, tornar-se negra, reconhecer a sua identidade negra, para entender como o racismo afeta a sua saúde mental e quais são os mecanismos de defesa que serão necessários para se manter saudável. Viver a experiência de ter sido massacrada em sua identidade, confundida em suas perspectivas, submetida a exigências, compelida a expectativas alienadas. Mas é, sobretudo, a experiência de comprometer-se a resgatar a sua história e recriar-se em suas potencialidades. É um livro, né, Neuza é, Souza Santos, era mulher negra, psiquiatra, a única mulher psiquiatra negra da turma dela, e que trabalhou com a questão da saúde mental de pessoas negras a partir da perspectiva da psicanálise pode passar aqui estão os meus contatos telefone e-mail quem quiser conversar depois falar discutir sobre a temática me coloca à disposição agradeço novamente o convite peço desculpa pela fala longa é, eu acho que o vídeo é isso toda vez que eu vejo esse vídeo ele me, me remete a tantas tantas coisas que se fosse para eu discutir o tema eu ficaria talvez aqui alguns dias com vocês né? então agradeço o convite uma boa noite e vamos seguir aí com a nossa conversa acho que a gente pode voltar para a mesa a ideia é abrir para as pessoas perguntarem isso mesmo né Adaptando ainda aqui. Mas eu acho bom. O microfone está aberto aqui. É, Vamos subir, acho que. E aí, gente, sem empurrar. A gente é, a gente é, boa noite, tudo bem? É, eu queria só fazer um adendo à discussão e tudo mais, que a gente, a gente entra na discussão do racismo e a gente esquece de incluir também a discussão da, da sexualidade. Porque... A gente discute muito racismo de relações de mulheres negras com homens negros ou homens brancos e a gente esquece também, por exemplo, de, de mulheres lésbicas, mulheres bissexuais, enfim, que tem relação também com mulheres brancas e mulheres negras e, e como isso se dá. Que, tipo, nessa discussão de racismo, eu dificilmente vejo é, esse tópico sendo discutido. Não que eu saiba muito discutir sobre, mas também que, tipo, que é um tópico que também tem que ser estudado, também tem que ser visto. Até porque eu vejo nas comunidades brancas, geralmente LGBT, mulheres lésbicas brancas, mulheres bi-brancas, e que tipo, essa relação de exclusão também permanece. Também você vê uma anotação de, de um visual LGBT que não parece com a gente e que, que se mantém mesmo, e que é uma discussão que tem que ser feita também na solidão da mulher negra, dependente da sexualidade que ela tem. vocês acham de três pessoas se manifestarem que eu tô torcendo para ter e aí a gente volta para a mesa que acho que otimiza né a resposta boa noite ei gente então nossa é bem difícil eu acho que o silêncio é, é que, que causa assim pelo menos em mim é tipo assim por onde começar a discutir né? Essa, esse tema que é tão complexo é, mais uma vez eu, eu acho muito importante a gente estar tá discutindo isso eu agradeço muito a vocês pela partilha não é fácil fazer isso né? não é fácil revirar a nossa vida os históricos de opressão que a gente viveu que a gente vive que a gente sabe que a gente vai continuar vivendo por um tempo e conseguir trazer isso assim né mantendo é, a calma né? É, então, muito obrigada mesmo pela partilha. Eu acho que isso é muito importante, isso é muito forte. E para mim, empoderamento se dá dessa forma. Esse vídeo não tem como não chorar, né? Toda vez que eu assisto, eu choro. É, ainda mais depois que eu me tornei mãe. É, eu não quero entrar tanto na minha vida pessoal agora, porque a gente não tem tempo. Mas, assim, obviamente, é, sofrer por todas essas violências, né? Assim, por ser uma mulher negra. Sou uma mulher negra que. É, sempre conviveu na classe média, então sempre fui a única branca de todos os espaços, é, a única negra, opa, de todos os espaços. <laughs> e o tanto que isso é muito perverso, né? o tanto que isso é muito difícil. É, tenho um filho negro, sou uma mãe solo, meu filho tem um ano, e o pai do meu filho é um militante conhecido né? na cidade, na região metropolitana, um homem negro que não é, cuida de seu filho, que não cuida dessa relação, então assim, é, mais uma, né? Eu como várias outras é, estou nesse lugar também e trabalho na prefeitura de Belo Horizonte, como a Ione disse, né, Os espaços institucionais eles são muito brancos. E hoje, de manhã, eu estava dizendo sobre isso. Né? Eu, como diretora de Política para as Mulheres da Prefeitura de Belo Horizonte, o tanto que eu vou em reuniões com a minha assessora, que é branca, e as pessoas sempre remetem a ela e não a mim, porque, obviamente, eu não vou ser diretora. E, quando passa né, pela cabeça das pessoas que eu sou a diretora, eu tenho que ser diretora da promoção da igualdade racial, porque a gente só pode falar desse tema. Né? É, então, estou trazendo esses pontos para dizer que é compartilhar aqui que, independente dos lugares em que a gente ocupe profissionalmente, é, isso repercute muito na nossa vida pessoal e a gente precisa de sempre levantar e acreditar que a gente vai conseguir mudar isso, ainda que comece por nós mesmas, né como a gente vê aqui na plenária, né? a gente falando para a gente mesmo, cada uma pegar o microfone, cada uma vai dizer de uma situação como eu estou dizendo da minha, é, e o tanto que isso é difícil. Eu queria, assim, é, ver, né, como que a gente pode avançar. Não, não acho que é hoje que a gente vai conseguir discutir tudo. Mas primeiro, até deixar isso para a deputada, é, para a gente pensar espaços, né, com maior regularidade que a gente consiga conversar. É, eu penso que pela trajetória que eu tenho discutindo as questões raciais, as questões de gênero e de juventude, que é muito difícil que nós mulheres negras nos encontremos. É muito difícil a gente conseguir mobilizar mulheres negras, porque nós estamos no corre o tempo todo. Né? Eu tive que fazer isso aqui, quem sabe ontem eu tive que fazer isso aqui para para vir, mas eu falei eu tenho que ir assim Então, todo um esquema de quem busca o filho na escola e está lá, e eu tenho que dar jantar, e eu tenho que não sei quê, mas estou aqui também, do jeito que várias outras. É, já liguei não sei quantas vezes, enfim, por conta dessa, dessa dificuldade. Então, é muito difícil a gente se encontrar, é muito difícil a gente se ver. É muito difícil fazer esse cálculo, né? Ah, horário comercial, estamos trabalhando fora de casa muitas de nós. É, horário que não é comercial, estamos trabalhando dentro de casa, muitas de nós, e, e não tem esse tempo do descanso. Então, como que a gente pode se encontrar? Eu acho muito importante essa dimensão do cuidado, porque é muito difícil passar por todas essas coisas, então de que forma que a gente... É, consegue trabalhar isso e também é importante que a gente seja muito amiga umas das outras. Nós também mulheres negras não aprendemos a ser amigas umas das outras. Nós aprendemos a disputar porque o nosso espaço sempre foi tão pequeno que aí a gente não viu uma outra como parceira. Então a gente precisa de aprender isso, né? Sim, é, nos setores. E vejo também é, como que a gente pode conseguir traduzir. E esse é o meu desafio quando me coloco. É para trabalhar com gestão de política pública há 10 anos que eu tô nessa. Como que a gente pode traduzir em políticas públicas essas demandas nossas, né? De que forma que a gente pode construir nas políticas públicas já existentes essa incidência para discutir a questão racial? Porque esse é um desafio, porque quando a gente fala que é uma questão da mulher negra, são as mulheres negras que vão discutir isso, assim, né? E aí, como a Ione disse, é, realmente a gente precisa de avançar nisso de ah, eu não sou, eu não, não sou preconceituoso, eu não sou racista. Então, isso não é suficiente. É importante que as pessoas venham aderir à causa, mas que incidência política que a gente consegue fazer, né? No sentido de pautar nos espaços em que a gente está essa temática, pensar em propostas dentro do que já existe é, e conseguir materializar isso, para que a gente não continue na solidão com esse tema sozinhas, né? Sem é, trazer para outros espaços. Bom, já falei demais. Obrigada e estamos aí. Boa noite, eu, meu nome é Kate. É, eu, quando cheguei aqui, assustei um pouco pelo esvaziamento, né? É, sinceramente, eu imaginava que a gente ia ter mais pessoas, inclusive eu fiz parte, né? Clotilde também está aqui. É, eu fui a algumas reuniões da organização para pensar as temáticas relacionadas à mulher. Foi uma, né, nós trouxemos essa temática, inclusive porque muita gente achava que falar de solidão. É, da mulher negra ela falava só da solidão afetiva no sentido de ter um companheiro ou não e a gente né, ampliou até para dizer o que que a gente queria ouvir qual que era a pauta e a discussão que a gente queria trazer aqui para aqui hoje fiquei muito feliz com as duas apresentações da Ione e da Andrea a Andrea eu fiquei super feliz de te ver assim me deu um, sabe uma coisa boa mesmo de falar até arrepio, porque eu lembro de você lá do Pamitau é, na época ainda da nossa época de, de igreja, né? E aí fiquei super feliz assim de te ver, feliz mesmo assim de, é isso, né? Da gente se reconhecer na outra, de dizer nossa mais uma nossa aqui, que bom. É, né? Assim como a Andréia aí ocupando esse espaço, aí onde eu já conheço mais tempo da trajetória dela e aí mais uma vez ouvi-la é sempre importante e aí a primeira coisa é isso que eu queria dizer sim primeiro é, do número de pessoas que estão aqui né, número de mulheres, e, e a grande maioria mulheres negras. Então, assim, inclusive, as nossas companheiras que ajudaram a construir essa temática, não só essa temática, né, mas pensar é, essas, essa formação da escola de legislativo, que não estão aqui. Então, entender -se, por que, que não estão, porque é uma pauta só nossa mesma, o que, que faz outras pessoas não estarem aqui. Então, para mim, essa é a primeira questão, da gente pensar, inclusive, André, como potencializar realmente essa pauta é, na, na discussão mesmo né, da questão do antirracismo. Das mulheres negras, porque tem muitas questões aí por trás. Acho que a Andréa trouxe um pouco isso da violência, e eu vou entrar um pouco mais nisso, porque hoje eu estou como é, gerente do Centro Especializado de Atendimento à Mulher Bem-Vinda, que é um serviço da Prefeitura de Belo Horizonte. Que atende mulheres em situação de violência doméstica familiar baseada no gênero e aí é isso né quando a gente chega nesse lugar vivendo como diretora e, eu, é, e uma mulher né a gente como mulheres negras e aí para pensar essa política é inclusive de introduzir um olhar ra, né raça cor para a discussão da violência doméstica contra as mulheres então é uma coisa que me, me coloca muito para analisar eu estava falando hoje inclusive quando a gente vinha para cá com uma outra analista Alcione, de que como que é, para algumas mulheres está naturalizado sofrer violência e que inclusive ninguém se comove, mas quando uma mulher branca é, sofre uma situação de violência tem toda uma articulação, uma estrutura. E eu estou dizendo isso de, do, dos casos atendidos menores lá no próprio trabalho, como também é, né, na mídia e entre outros lugares. É claro que a gente está dizendo aqui que não é que a mulher branca, quando morre ou, ou sofre uma violência, é, não seja importante, mas é que tem sido só essas mulheres importantes para pensar, inclusive, ações e estratégias de políticas públicas que possam enfrentar essa situação. Não é à toa que, a partir de 2006, que a promulgação da Lei Maria da Penha, é, quando faz o Atos da Violência, traz esse, essa efetividade da lei, ela consegue alcançar as mulheres brancas, que tem uma redução da violência para essas mulheres, e, ao contrário para as mulheres negras, essa violência ainda aumenta, e aumenta um, um dado muito grande, como foi colocado pela Andréia. Então, é, para mim, assim, a gente vê a rede toda é, especializada, quando é uma mulher branca que chega com as suas filhinhas de olhos azuis, Todo mundo, e é todo mundo mesmo, toda a rede, todas as promotoras, juízes, todo mundo vai pensar como que essa mulher vai sair da situação de violência, mas quando as mulheres negras que estão lá no cotidiano também dizendo das suas violências e violações que são diversas, não temos a mesma, é, né, todo o aparato voltado para elas. E aí, entendendo a questão da interseccionalidade, que inclusive elas têm mais dificuldade de sair e enfrentar a situação de violência pelo aquilo que nós trouxemos do racismo estrutural. Então, para mim, minha pergunta é, é como que né, a partir dessa discussão da gente está falando né, da solidão desses espaços, inclusive de ser as únicas, tem que ser uma mulher negra chegar no espaço público, chegar numa política determinada, chegar num espaço determinado para dizer gente, vocês estão olhando que as mulheres negras, essa situação é diferente para as outras, então é, que é, né, então, assim, é difícil a gente levar, e, e, inclusive alcançar resultados e construir políticas públicas, então como que a gente pode transformar né, essas questões que a, fica mais angústia do que conseguir traduzir isso em, em matéria real ali, né, de resolver a demanda dessas mulheres é, com políticas públicas mesmo, como é que a gente faz os recortes, como é que a gente coloca a questão de raça e cor, da questão do racismo transversalizando realmente as discussões das políticas públicas, né? Então, para mim fica essa questão, é, a questão da saúde mental. André, eu acho que a gente tinha que pensar um dia para discutir isso, tanto que a, que, né, a nossa saúde está afetada e como que as mulheres chegam com essas questões muito grandes. É, Nós fizemos é uma roda de conversa, inclusive estamos né, construindo discussões com a saúde mental de Belo Horizonte, mas aí, assim, eu acho que é um ponto também muito importante porque as mulheres estão morrendo. Sofrendo ainda mais com essa questão da saúde mental e sem as, conseguir acessar os serviços. Então, também como que a gente consegue ampliar esse olhar antirracista né, para é, a política pública de saúde mental. Agora que já temos três, acho que a gente pode voltar para a mesa né, e fazer um tecer alguns comentários. Se alguém sentir necessidade, a gente volta né, para ouvir mais. Ione? Ou a gente inverte, agora começa a Andréia, depois volta na Ione? Acho que sim. É, então, são... São muitas questões né, para a gente poder pensar. É, sobre a questão é, de discussão né, da questão racial... É, e da questão da solidão da mulher negra para a comunidade LGBT que me mais né é é uma discussão que eu faço né eu fiz uma especialização em gênero e diversidade na escola muito porque quando eu saí da graduação o primeiro público que eu fui atender em consultório foram homens e mulheres transexuais para pensar o processo de transexualização e para poder pensar como que esses processos são adoecedores, né? Por conta não por conta do processo em si com o sujeito, mas por conta da condição social e de como que a família recebe, enfim. Eu acho que é super pertinente a, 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 o seu questionamento. Muitas vezes na, nas nossas falas acabamos trazendo apenas nossas vivências heterossexuais, né? Porque é o que é normativo, e aí a gente acaba escondendo e invisibilizando outras vivências sexuais, né? Outras vivências da sexualidade, outras orientações. Então eu peço desculpa por não ter colocado, eu acho que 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 é pertinente se a gente tem que fazer essa discussão, até porque eu tenho percebido inclusive o um movimento de mulheres negras que estão encontrando aí é uma forma de lidar com a solidão da mulher negra com parceiras negras, né, com outras mulheres negras. E eu acho que é uma discussão que a gente tem que fazer, sim. Então, eu agradeço a sua pontuação. É, Kate, é, essas vivências é, que atravessam as nossas trajetórias, que vêm muitos dos lugares que a gente viveu, né? eu vivi muitos anos no Palmital, uma comunidade extremamente invisibilizada, uma comunidade que sempre vivenciou muita criminalidade, a violência, homens e mulheres negros sempre sendo violentados né, por, por estarem nas periferias. E um, algo que me trouxe na época, que me salvou, segundo a minha mãe, era a igreja, né, porque indo para a igreja a gente não ia fazer besteira. Né? Então é sempre bom encontrar pessoas da infância e principalmente porque eu acho que eu tenho encontrado com muitas pessoas e às vezes eu não as reconheço. E eu fico muito feliz quando alguém. Oi, Andreia E aí eu. Opa, né? É muito bom reencontrar as pessoas e reconhecer as pessoas. Essa coisa da, da saúde mental é uma pergunta que eu me faço há muito tempo. Mulheres negras geralmente não conseguem acessar sequer as políticas públicas de saúde mental, os CRAS, os CREAS, né, que, vão, que vão encaminhar a mulher negra que está passando por algum sofrimento mental. Ou, às vezes, quando encaminha, encaminha para situações de violência também. E aí, as psicoterapias, né, os, os espaços clínicos, psicoterápicos, são extremamente caros né, para poder pensar. É, como fazer com que essas mulheres acessem esses espaços. Hoje tem uma lista que está circulando na internet, inclusive ela foi para o SOBH, que é uma lista de psicólogos que atendem em valor social. É uma lista que, se eu não me engano, deve estar com em torno de um pouco mais de 100 psicólogos. Eu não sei dizer quem são negros, quem não são, quem trabalha com a questão. Né, de raça e quem não trabalha, mas é uma lista que foi pensada pelo CAPCI, lá da UFMG, e aí pensando exatamente como fazer com que pessoas negras, pobres, e pessoas que não têm condições de pagar 250, 400 reais numa sessão de psicoterapia possa ter acesso à saúde mental de qualidade. E eu acho que uma forma de levar isso para as políticas públicas é, é porque tem essa dificuldade de a gente levar as nossas discussões para onde elas devem ser ser feitas, né? Eu penso muito nos, nos, nos na, naqueles naqueles homens que geralmente têm um poder de decisão, que estão pensando, que estão lá escrevendo sobre as políticas e determinando dinheiro X vai para tal lugar, dinheiro Y vai para tal lugar. Eu acho que o interessante seria se a gente conseguisse cessar gestores que pensam as políticas e que façam com que essas políticas sejam efetivadas para a pra gente pra gente poder tentar racializar para gente poder tentar trazer a discussão de gênero para gente tentar trazer a discussão de classe né então eu acho que isso é extremamente pertinente é isso ah, obrigada Adri agora Ione. Andrea nossa Adri é, a colega que falou da da questão da sexualidade, né? De fato, faltou na nossa, na minha apresentação. E eu fiquei pensando que é um pouco isso que a Andréia trouxe, né? A gente está bem dentro dessa questão da de uma normatividade hétero, né? Então, extrapolar isso é realmente necessário. E fiquei me lembrando muito das experiências da, das nossas colegas da rede, das lésbicas, né? Da rede LGBT afro que tem um, um trabalho interessante nessa linha, onde a gente já teve a oportunidade da falar de falar sobre essa interseccionalidade, né? Da questão racial e a questão da sexualidade. É, mas eu acho que esse é um tema também que dá para a gente fazer um outro debate, não é? Porque para pensar, por exemplo, a solidão das mulheres bi, trans e tal dentro desses espaços públicos, elas não estão, né? É, quando a gente tem uma lei, por exemplo, do nome social, e a gente ainda tem recusa de agentes públicos em né, é, nomeá-las como tal. Então, esse é um debate que a gente precisa fazer de uma forma aprofundada, e talvez né, aqui o tempo também não fosse contemplar. Com relação a Vivi de fato há lugares demarcados para né para homens e mulheres negras né aqui no caso as mulheres negras eu fiquei me lembrando muito de uma amiga minha que está fazendo medicina é, e a gente participa de um grupo que foi criado recentemente chamado Geni que é o grupo de estudos de negritude e interseccionalidades e e aí quando você vê né jovens negros estudando medicina as pessoas sempre falam assim Medicina sempre leva um susto, né? E aí a gente vê assim a potencialidade das políticas afirmativas acontecendo na prática. Precisamos de muito mais, né? Mas é, é interessante trazer essa experiência porque todos os dias os meninos têm casos e mais casos para contar desse, de estar nesse não lugar, né? Dos corpos negros não serem reconhecidos para esse lugar. É, com relação ao que a Kate traz, eu acho que a questão do esvaziamento Pois é, eu fico pensando como, como fazer, né, no final da minha fala eu disse isso, como fazer com que essas temáticas, elas, de fato, é, incidam nas políticas públicas. Esse é o grande desafio. E eu penso que uma estratégia seja também a gente fazer o letramento racial com as pessoas que estão aqui na casa, com os trabalhadores da casa, porque muito da política pública... É passado também pelos trabalhadores. Né? Eles vão orientar o, o, os deputados e as deputadas, eles vão trabalhar mais diretamente com as assessores, estou falando de uma experiência, né? Estou vendo aqui a harmonia, a Ana e outras pessoas, né, Ruth, com quem a gente teve oportunidade de dialogar, e a gente vê assim, como é interessante quando esses profissionais entendem de que lugar a gente fala, né? Como que a gente pode construir coletivamente trazendo a questão racial. Então eu penso que é, é necessário que os trabalhadores né, compreendam essa necessidade de discutir a questão racial de uma forma mais ampliada, formação mesmo, letramento, né, e, e ampliar, sei lá, para como trabalhar isso com, com os deputados. No, a gente sabe que tem alguns grupos que, que são refratários a essa proposta, mas a gente pode tentar discutir com aqueles que são mais próximos, né? Para criar uma certa sinergia aí para o diálogo, Eu acho que as políticas públicas precisam ser compreendidas é, a partir desse lugar. É? Na semana passada, a gente discutia é, a reforma administrativa. Então, assim, em que medida a reforma administrativa impacta determinados segmentos? É? Em que medida, por exemplo, é, quilombolas, indígenas, ciganos. Negros são apartados dessa política pública que é feita aqui, porque há toda uma uma ideia de uma política que é feita de forma universalista para atender a todas e todos. Mas quando a gente faz uma política universalista, a gente continua é, com processos de discriminação, porque a, a, as oportunidades elas são diferenciadas para esses segmentos. Então nós precisamos compreender isso, não é, para fazer uma leitura de fato que atenda a, a esses objetivos é, e aí para finalizar com relação à questão da saúde mental é, eu acho interessante a gente pensar a política inclusive né, nós estamos em período de discutir as conferências né, de saúde e tal mas sempre me ocorre de pensar a, a questão da tradição né, como que a gente ao trabalhar eh, políticas de saúde pública, a gente pense trazer, por exemplo, as mestras e os mestres né, do sagrado, da tradição afro-brasileira, porque durante muito tempo foram eles que sustentaram né, eh, e, e a saúde mental desses grupos que não conseguem acessar os serviços de saúde. Okay? Ah, eu queria tecer também umas umas observações aqui mas antes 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 de, de falar registrar que algumas pessoas estão, estão acompanhando é, pelas redes sociais né a gente espalhou o link a casa espalhou o link então teve uma observação interessante aqui no, no facebook né? dizendo que é fundamental essa discussão para que toda a sociedade se sinta responsável por eliminar toda a forma de racismo opressão e violência, só assim teremos justiça social e uma vida mais feliz para todos que estamos estamos juntos é, acho que é Poliana Não tem... é, o outro é do Tiago Soares né e ele falou e, e é importante também de, debater as asiáticas as indígenas e as demais mulheres né? eu acho que casa um pouco com o que a a jovem trouxe né, da necessidade de a gente debater, inclusive, os grupos LGBTs, né, como elemento também estrutural, estruturante, como que o racismo passa nessas outras relações. Né. Mas é isso. Ô, gente, é, se alguém mais quiser se inscrever, é só trazer que eu acho que é, é importante os comentários trazidos, né, que a gente construiu de forma coletiva com algumas mulheres da cidade, lembrando que é, esse é, essa é uma das atividades da, do programa Sempre Vivas, né? Que a gente vai debater aqui na casa durante todo mês, todo ano, né? De, de 2019, assuntos estão relacionados às mulheres. E aí a gente conseguiu avançar para não deixar debater só assunto de mulher, só no mês da mulher, né? só no mês de março. Então a gente conseguiu trazer os debates que estão voltados para as mulheres o ano todo. E aí eu já vejo como uma grande conquista está presente, porque o corpo presente, acho que a menina foi embora, era importante isso. É, não dá para falar para, em nome das pessoas. É importante que elas estejam presentes para elas falarem. Né? E isso fez toda a diferença. Hoje, na Gabinetona, a gente tem um grupo grande, diverso. Isso permite a gente, inclusive, ter penetrações não é uma palavra tão adequada mas intervir em temas que, às vezes, a gente não domina tudo. Né? Mas ter esses corpos presentes, eles mesmos vão falar. Das suas lutas, isso é imprescindível, né? a representatividade importa. Então, a gente avançar para que a Assembleia Legislativa também discutisse as mulheres, o feminicídio, né que é a grande pauta das sempre vivas, era justamente denunciar o feminicídio que tenha cre crescido, é fazer o um recorte de raça, foi o que a gente conseguiu avançar, trazendo essa principal pauta para uma das primeiras atividades fora do mês de março. né é... E como e aí falar do cuidado, falar mais sobre o tema, a gente vai malhar isso, né? Foi desafiante ainda defender um tema em... com dez mulheres, né? E só três negras trazer um debate de raça é, para os espaços é a gente ainda sofre com essa solidão, que parece que você está falando sozinha pregando no um deserto ali, meio porque dizer que a solidão da mulher negra é político, é estrutural, estruturante, era o um grande desafio ainda. Inclusive até pelos os nossos pares, né, entre outras mulheres. Ah, não, o problema agora é econômico, é a mineração, você está vagando. Né? E aí você sustentar, ainda temos esse desafio, mas falar mais. É, será o grande desafio para a gente que a gente não vai abandonar, né? Então, no plenário eu estou me posicionando nas comissões, mas criar espaços também de que a gente possa discutir isso fora da casa. É extremamente importante compartilhar aqui, mas avançar para os territórios. Que alguém falou aqui da é, do número de pessoas e nós estamos falando de solidão, né? Quem dera se a gente ainda conseguisse fazer um debate desse massa, né? Criar uma consciência coletiva da solidão que a, muitas mulheres sofrem, né? Porque as mulheres que estão na política, né? Dizer da ex-presidente Dilma, né? Os xingamentos que ela recebeu. Ninguém de, defende totalmente a política dela, mas os xingamentos são sempre voltados ao corpo dela, né? Ah, a moral, então a política ainda é o um lugar de isolamento das mulheres e falar de mulher negra ainda é essa soma né raça classe gênero e e o esvaziamento e falar que eu fiz algo parecido é, um debate parecido durante a campanha lá na cidade onde eu moro Ribeirão das Neves e joguei nas redes assim falava ah, né deixa deixar arder Vão bater papo sobre solidão da mulher negra e lotou. Eu acho que é isso. os meus eleitores também não são os eleitores que estão aqui nessa região, né? Então assim, esse deslocamento é, aí eu também percebo que nas minhas batalhas diárias de plenário, garantir que os meus eleitores estejam aqui presente no horário de trabalho no horário de cuidado da, da família, os trabalhos extremamente precarizados, e de encontro aos meus eleitores também é um grande desafio. Porque trazê-los para cá vai ser uma violência ainda maior, porque é o um lugar que não tem ônibus, se o ônibus passa, depois de certo horário, não tem ônibus mais. Então, o desafio é mesmo trazer o debate para cá, para um outro grupo, um outro universo, mas extremamente levar isso para os extremos. Né? Eu volto a falar, norte de Minas. Estávamos aqui há pouco, antes de chegar, tava com as, os pescadores, as mulheres dos pescadores ali. Então, assim eles estão ainda só lutando para comer. E aí você fala: não, não vamos, vamos discutir política na perspectiva racial? É, é encontrar espaço nesse sujeito que está disputando ainda políticas mínimas. Né? É, a, a a vida, né, A manutenção da vida. É, e aí, o cuidado. É, fiquei pensando nessa coisa do cuidado mais clínico né? esses cuidados é, é, do psicólogo. Estive é, alguns debates e, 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 quanto a gente vem levantando, que esse, esse cuidado das mulheres negras, esse cuidado dos negros, passa assim pela ancestralidade, né? da bezedeira, do cuidado em casa. Então, eu falei, eu sempre tive cuidado. Eu não venho para cá sem tomar meu banho de sal grosso, né? de jeito nenhum, porque eu sei que o corpo cai. Então, como que a gente também faz esse debate é, da psicologia e desse cuidado clínico? complementando aquilo que a gente já usa é, e está cristalizado na nossa vida, que é a experiência ancestral. Né? Que isso não seja de, é, é contrário, né? mas que seja complementar para a gente também não... Se perceber vitorioso nesse processo. Com tudo isso que foi mostrado aqui, e a gente ainda chegar aqui, conseguir voltar no outro dia falar com vocês é por isso que eu precisava desse espaço né que é o espaço também do desabafo né não tem sido fácil mas a gente está assim pensando na tradução de políticas públicas passa assim pelo letramento é, o desafio de estar tá no plenário e fazer defesa o projeto de lei Estão lá, com a reforma do Zema, com a reforma do governo do Estado, vem cortando principalmente as políticas sociais e dizer assim: olha, isso não é redução de gastos. O governo está assumindo, nesse momento, um o aumento, é, um aumento da despesa quando ele não reconhece que as políticas sociais são as políticas que amenizam as dívidas, a, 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 o gasto do Estado. Isso a gente observou muito próximo com os indígenas ontem que estiveram aqui. É, mas, que o aumento da gripe, é, de gripe dentro das aldeias tem matado. É, é, crianças indígenas, né? tem deixados os, os indígenas adoecidos e recai sobre o sistema único de saúde. Então se não existe, se é abandonar a assistência, abandonar o, toda essa política territorial, achando que está reduzindo gastos, muito pelo contrário, os gastos com o social só aumentam, não é? então nós estamos nesse momento Inclusive enfrentando essa reforma administrativa para garantir políticas mínimas com recorte de raça e gênero. Então, isso é indiscutível. Não é só a volta da Secretaria de Direitos Humanos, mas como vai ficar os programas de atendimento às mulheres, toda a política de ação afirmativa das comunidades tradicionais, tá, os pescadores ali agora, passando a noite dentro. De uma empresa né, buscando direitos. Então, assim, como que o Estado se responsabiliza por esses que é dever dele garantir dignidade e vida plena? Né? E, e agora eu acho que tem mais gente para falar aí, mas depois a gente compartilha, porque a programação do Sempre Viva, aqui na escola legislativa, tem outros, outros meses, vão ter também. Temas estão relacionados às mulheres, com recorte no trabalho, a economia, reforma da Previdência. Né? Então, a gente vai poder debater a, o recorte de gênero nas políticas sociais e na crise econômica né, que o país e Minas Gerais estão passando. Boa noite a todas. Eu estou muito feliz de estar aqui essa noite. Linda mesa, me emocionei várias vezes. Eu acho que para todas nós que crescemos vendo tão pouca representação negra na infância, né, nas quais a gente pudesse se espelhar, saber que apesar disso muitas deram conta, me enche de orgulho. Parabéns para vocês. Meu nome é Clotilde, eu sou psicóloga. E Andreia, a gente foi conterrânea na infância, porque eu cresci ali no Cristina. Brinquei no Palmital muito, muito, muito ali, onde hoje tem sua casa, era muito mato. Passei ali, isso. Sou dali também, sou cria dali. E quando você falou né, que assumiu a sua negritude aos 36 anos, eu fiquei pensando quando é que eu assumi a minha mesmo. 34, desculpa. E me lembrei que outro dia eu estava comentando com a minha cabeleireira que tem 18 anos que eu não escovo o cabelo. E ela ficou assim: como assim? Vem cá que eu vou escovar seu cabelo. Para quê? Se eu estou muito satisfeita com o meu cabelo, eu sou demais. Se eu escovar ele aqui, daqui a duas horas ele já vai estar todo molhado. E isso aconteceu no meu encontro com o meu parceiro, que é o meu marido hoje. E eu ainda vou ter que, talvez, levar isso para terapia para estudar um pouco, porque eu fiquei curiosa como que veio essa escolha. Meu marido ele é branco, lodo, olho verde. Talvez, né, a Dona Conceição, minha avó falando quando a gente era criança que a gente tinha que melhorar a raça da família, né? Ficou lá introjetado, mas nós nos encontramos e ele foi um grande apoiador. Foi ele que me falou por que, que você escova o cabelo. sabe? Então, foi, foi uma parceria que deu muito certo, e dessa parceria, e eu quero partilhar isso com vocês, eu tive dois filhos. Eu tenho um de 15 anos e um de 5. Caio com 15 e o Enzo com 5. E o Kai recentemente assistiu o filme Pantera Negra e ele se encontrou na sua negritude, porque ele é a minha cópia, assim, sabe, <coughs> desta parte. Muito parecido comigo nos traços e na cor da pele. E ele colocou dread no cabelo. Bem no, no final do, do ano letivo, ano passado, entrando nas férias, ele estudou no Colégio Militar. E eu passei parte das férias agoniada sobre como seria a recepção dele no início às aulas com aquele cabelo. E já assim. Afiando a espada, sabe? Já me preparando toda, mas a recepção da escola foi muito boa, ele não teve problema algum. Mas eu compartilho a preocupação das mães. Hoje, ele, é com 15 anos, já sai com os colegas, vai para o shopping, vai para uma praça, e eu preocupada com aquele menino de 1,84m de altura, dread no cabelo, negão, ser interpelado simplesmente pela sua cor. Né? E quando o, Enzo, quando o Enzo estava para nascer, a grande dúvida e o grande medo do Caio era que ele nascesse branco. Mamãe, mas ele vai ser branco? Eu falei, Mãe, não sei, meu filho tem que esperar nascer. E várias vezes e foi tra um trabalho, eu falei assim, senhora mas se ele for branco é só porque ele puxou o pai. Você não me puxou, então se ele for branco é porque ele vai puxar o papai. E ele, meu filho nasceu branco, só não tem o olho claro, mas também é loiro e eu convivo. Diuturnamente, em todas as minhas exposições sociais com os meus filhos, as perguntas, os dois são filhos do mesmo pai? Sabe? De achar que um é primo do outro. Às vezes, o meu marido, que também é muito alto, sai com o Caio e aí a gente está no shopping. Caio vira e fala assim: o pai, aquele vozeirão. E o meu marido responde. E as pessoas em volta olham, acham estranho. Aí eles me veem, ah, aí eles entendem. Então, assim, é, é uma exposição, é um não direito que a gente passa todo o tempo e que realmente nós temos que cuidar das nossas crianças. E eu queria colocar mais uma pontuação, como psicóloga, minha formação foi muito voltada para a saúde mental da mulher e de usuários de álcool e drogas. Nós fizemos uma audiência pública aqui na Assembleia o ano passado para tratar da questão da mulher na saúde mental, o quanto ela é invisibilizada, né, o quanto ela é preterida nas políticas públicas e, principalmente, principalmente no questão das mulheres que se envolvem com álcool e outras substâncias, o quanto elas são marginalizadas e como é grande o preconceito com esse tipo de mulher. Né? Então, eu gostei da ideia da rede de psicólogos sociais. Eu também trabalho muito. Meu atendimento ele é social. Eu falo que a psicologia é o meu segundo sacerdócio, porque eu também venho de uma tem um caminho espiritual que me leva para a minha ancestralidade. E, com esse caminho, durante muitos anos eu cuidei de pessoas, né? fiz academia, entrei para a academia com 40 anos, exatamente para ter um, um espaço onde eu pudesse ser ouvida, não simplesmente por ser uma sacerdotisa queniana E esse espaço surgiu e eu uso, procuro usar dele todo o tempo, porque é uma população que precisa de cuidados. E como eu tenho feito isso? E aí, deputada André, eu vou te falar que eu tenho fotos suas no meu celular, de todos os eventos que a gente vai, porque eu te acho linda. Sim. Mostro para as minhas primas, mostro para a minha família. Eu tenho orgulho de ver mulheres pretas nesses lugares. E eu trabalho com um grupo de adolescentes atualmente, em três escolas na região do Barreiro. E é um trabalho que a gente faz que não tem nenhum tipo de apoio, não existe até onde eu pesquisei na, da, da Secretaria de Educação uma verba que possa ser destinada para custear isso. As escolas estão totalmente sucateadas, eu trabalho com escolas estaduais e é um serviço que eu faço totalmente gratuito, porque se eu for querer cobrar, eu não vou fazer, e são crianças que precisam. Esse mês de março, principalmente com as rodas de conversa de feminicídio, a gente vê que a violência contra a mulher não está instalada só na casa de, com as mulheres casadas. As meninas adolescentes estão sendo estupradas pelos namorados porque acham que tem que fazer sexo com eles. Então, realmente é um assunto que tem que ser levado em conta e tem que ser pensado formas de ajudar. E para finalizar, vou compartilhar com vocês uma situação que me ocorreu na penúltima vez que eu estive aqui, já nas reuniões preparando esses eventos aqui da escola legislativa. Estava em frente ao elevador, com algumas meninas que tinham terminado. A Kate desceu primeiro. Eu fiquei conversando com a Soraia, que é a gerente do Sersan AD, lá da região Nordeste. E haviam alguns deputados também esperando o elevador, algumas assessoras, algumas pessoas. E abriram as duas portas ao mesmo tempo. E grande parte se dirigiu para um deles, que ficou cheio. E eu e a Soraia, que também é negra, entramos no outro elevador. E tinha um deputado chegando, correndo assim. Na hora que ele chegou, na porta do elevador, ele viu aquelas duas mulheres pretas lá, ele deu uma arrumadinha no terno e voltou para trás. Até aí, para mim, tudo muito normal. Aí quando a porta do elevador fechou, a Soraya falou, é ruim né, que ele vai entrar no elevador com duas mulheres pretas. E isso me impactou porque inicialmente isso não tinha me passado pela cabeça. Então eu imagino o que é. Essa violência é vivenciada todos os dias por vocês num espaço que ainda é tão machista, e fico pensando que mesmo nós que estamos empenhados nessa causa, às vezes não nos, não nos damos conta do que está acontecendo. Como, por exemplo, né, uma falha assim, que é muito contextual de não contemplar a, a população LGBTQI no, no discurso. Então, é realmente é, é insistir e resistir. Eu escutei isso semana passada na audiência que falou do, das novas. Medidas do governo para o tratamento da saúde mental, e isso virou meu lema. Nós insistimos e resistimos sempre. Parabéns para vocês, parabéns para nós que estamos até aqui, né, até agora. Muito obrigada. Boa noite. Eu sou a Andréa Cangussu, sou secretária estadual de mulheres do PT, aqui de Minas Gerais. E eu fiquei muito com uma fala que a Ivone falou, que não basta a gente não ser. É, não ser racista a gente tem que é, fazer, é, a gente tem que trabalhar para que outras pessoas não sejam também e a gente tem uma sociedade mais, mais menos racista mais igualitária e mais solidária é, na secretaria de mulheres na função que eu estou hoje eu estou tentando fazer vários debates e atividades que a gente possa discutir a questão da mulher negra é, o ano passado, a gente fez um trabalho, um curso de, com a professora Antonieta, que é uma professora aposentada da UFMG, que se dispôs a, a dar o curso para a gente, que é um curso que fala sobre a mulher trabalhadora brasileira da Senzala Brasília. Então, ela começa a falar sobre a questão da escravidão, sobre o que você falou também, André, é, as mulheres negras eram. É, colocadas para poder procriar mais escravos, ter mais filhos, ter mais escravos. Ela começa falando da questão da escravidão e ela fala toda a ascensão da mulher na questão do trabalho, trabalho precarizado da mulher negra e é um um, um, um curso muito interessante que a gente vai continuar fazendo esse curso em, é, esse ano também. Dia 4 e dia 5 de maio, a gente vai estar lá em Ribeirão das Neves. Deputada, gostaria de convidá-la para participar com a gente. Assim que tiver o local, eu vou fazer contato também para. Se ajudar a gente a fazer esse debate lá e a professora Antonieta está à disposição também para que esse projeto vá para outros espaços também. Ela, ela a gente construiu isso junto pela secretaria, mas esse curso também está disponível. Ela está à disposição para fazer fazer esse debate em outros espaços. É... E a gente vem fazendo também outras atividades e eu acho muito importante essa questão de, do diálogo com os parlamentares. Né? É bom que a gente tenha representação de mulheres e também de mulheres negras no, no, nos parlamentos, mas a gente também precisa debater com esses homens brancos que estão aí, né? Como eles são maioria a, atualmente, quem sabe, futuramente a gente consegue. Ir. Expandir mais a nossa representação de mulheres, mas a gente precisa fazer esse debate com os parlamentares homens brancos também. Então, é, a gente tem que começar a construir, começar a construir outros espaços que a gente possa fazer esse debate, para que esse debate não fica restrito aqui. Se a questão é da, mulher, da solidão da mulher negra, por que, que tem poucas mulheres? Por que, que tem poucas mulheres negras aqui? Por que, que as mulheres brancas não estão? Por que, que os homens brancos, por que, que os homens negros também não estão aqui, entendeu? Então o debate é para a sociedade, não é só para a mulher negra, ou não é só para a mulher. Que quando você vai fazer algum debate de mulher, só as mulheres vão, só, né? Então a gente tem que fazer esse debate ampliado também, para, é, para que a gente possa chegar a essas políticas públicas que a gente tanto deseja para as mulheres, para as mulheres negras e para as minorias também da sociedade, num contexto geral. É, outros trabalhos a gente tem feito também com companheiras do PT, que é a questão de incentivar as candidaturas de mulheres. Hoje nós temos. A, a companheira Leninha, que a André conhece bem, que estou vendo que vocês duas têm uma relação muito de companheirismo né, na, na Assembleia e de solidariedade uma com a outra. Vejo ações conjuntas de vocês, bastante. Então, esse incentivo com o projeto Elas por Elas, que a gente lançou dentro do PT o ano passado, estimulou a candidatura de mulheres, né, e principalmente de mulheres negras, que teve um, um viés específico para a questão das mulheres negras, e o outro dentro do projeto, que era para as mulheres LGBTs, LGBTs né? e, e a gente vai incentivar isso agora também nas candidaturas do ano, do ano que vem. Então a gente já começa o projeto Elas por Elas esse ano e trabalhando as nossas candidatas jovens. Que, que a gente vai começar a fazer um trabalho uma companheira nossa que é mulher negra e tal é, lá de Uberlândia a dandara também vem como candidata e a gente vai fazer um trabalho principalmente com essas mulheres entendeu então a gente vem tentando estimular isso dentro da secretaria é, mais num, num ponto pessoal que eu queria comentar é por assim eu sempre me relacionei com a maioria, a maior parte da minha vida me relacionei com homens negros. Então é, o meu ex-companheiro tinha uma irmã de, 15, de 14 anos quando a gente começou a se relacionar. Então a minha relação com ela era muito próxima. E essa questão, né, da, principalmente da juventude dela não se aceitar, né, a questão de se sentir feia, de ter que alisar o cabelo, né, e, e essas coisas eu senti muito. Como ela sofria na escola todo o preconceito que ela sofria, todo o racismo que ela sofria. E a gente foi muito, muito amiga, a gente é muito amiga hoje. Hoje eu tenho um orgulho tremendo de ver uma jovem de 22 anos, maravilhosa, linda, estudante, sabe, tendo tudo o que ela, que, ela, que ela teve que enfrentar, com nessa fase em que a gente se relacionou hoje meu atual companheiro também é negro e também tem uma irmã na mesma fase com 14 anos então assim essa relação com elas me faz é, assim tentar ajudar de certa forma e tentar vê que elas precisam podem se abrir podem né e, e eu não sei assim ouvindo vocês eu aprendo muito mais para poder conseguir ajudá-las entendeu é, e a, essa relação com a família deles me fez tentar ser uma pessoa mais mais humana não sei te dizer mais mas assim me tocou muito e esse vídeo que você passou no início Andreia quando eu vi esse vídeo eu eu, eu penso assim futuramente de, de construção de uma família de como eu vou tentar ser uma mãe para que a minha filha não sofra ou que o meu filho não sofra o racismo na escola e esse tipo de coisa. Mas enfim, essa é uma coisa mais sentimental. Mas nessa construção eu acho que a gente tem que cada um fazer o que pode, independente, né? Como você diz, a gente tem que tem que ser mais solidário, mais humano com todos, né? Obrigada. Tem mais um? Ah, ótimo. Sim. Eu fui um pouco contemplado por ela, que eu ouvi a reclamação da ausência de mais mulheres, mas e os homens, gente? <laughs> um, dois, e eu estou aqui mais como livreiro do que como militante. Eu queria sugerir para vocês que, em se tratando de um evento que vão ter ainda quatro seminários ou três, né? esse engajamento masculino, que vocês articulassem, pelo menos nos gabinetes. Dos mandatos é, progressistas, né, que são em torno de 15 por aí, que pelo menos cada gabinete é, oferecesse a oportunidade para um homem participar. E caso o gabinete não tivesse é, preenchido essa vaga, que fosse sorteado qual homem viria participar. Como atividade profissional, pelo menos, profissional. Né? já que não é tão militante. Porque sem o envolvimento dos homens, a luta das mulheres vai ficar só entre elas e o opressor lá continuando a oprimir, nesse sentido. Não. Bom. Pode. Aí, quando as meninas pegarem, né? As mulheres aqui, é, a gente já faz as considerações finais, responde. maioria comentário, né? É, é uma coisa bem rápida, porque eu, eu esqueci de falar na, na minha fala, é o seguinte. Nesse, nesse programa né Sempre Vivas, nessa ação que teve no 8 de março, a gente teve é, uma abertura na Assembleia com uma exposição né, de um grupo de mulheres, que elas registraram fatos da década de 70 e 80 é, de mulheres que sofreram violência. E eu lembro na fala de uma delas, e acho esse trabalho um trabalho muito interessante, é que ela falou assim: olha, na época, quando nós, nós resolvemos nos juntar. Porque duas mulheres da classe alta de Belo Horizonte foram mortas pelos seus maridos. E isso comoveu muito a gente, fez com que a gente fizesse esse movimento. E aí, eu queria, eu queria trazer isso, porque é, eu acho muito importante que todas nós lutemos pela vida das mulheres, mas é muito importante que a gente também é, veja né, reconheça que quando mulheres brancas morrem. Isso fica muito mais, traz muito mais a comoção do que as mulheres negras. Porque nós, mulheres negras, nós estamos sangrando há muito tempo, nós estamos morrendo há muito tempo. Né? Assim, desde a época da colonização do país. E, e não foi feito um movimento dessa forma com essa né, construção. E quando eu estava discutindo isso na prefeitura, dizendo justamente o que eu estou falando agora. Uma mulher branca né que trabalha lá falou assim, mas vocês mulheres negras já se organizaram e fizeram um trabalho semelhante a esse né de, de pegar e registrar os casos de violência e tudo aí eu estava falando para ela olha. É, é, é muito complicado a gente discutir esse ponto como se mulheres negras e brancas tivessem a mesma condição, como se nós tivéssemos acessado os espaços, né, para nos formarmos em jornalismo como essas mulheres na mesma época e aí o que eu fico pensando é, é primeiro né quero por isso que eu, eu quero trazer como sugestão aqui primeiro que a gente é, institua espaços e eu realmente não sei se é a Assembleia ou se é na academia com ações afirmativas que eu acho que a Ione faz parte é, mas que a gente institua espaços de registro das situações que acontecem com as mulheres negras porque eu, a gente vive num mundo meritocrático e num sistema que ao meu ver é branco de construção do registro porque a nossa forma um dos pilares da cultura negra é muita oralidade, né? A gente tem ancestralidade, oralidade, o trabalho comunitário. E isso não é reconhecido num meio branco como uma forma de ciência, de saber e de, inclusive, de construção política. Então, da importância da gente ter esses espaços também, sabe, para que a gente consiga de certa forma registrar e sistematizar isso, porque, como eu falei antes e, e para mim ainda continua o desafio da incidência política. Eu acredito muito na formação, é, mas acredito também muito na subversão desse quadro masculino branco, né, hetero, e por isso que eu acho muito importante a gente ter uma deputada, né, como você. É, mas é muito, é muito importante que a gente consiga pensar formas de incidência. Então, nessa conversa que a gente termina, de que forma que a gente pode ter espaço para pensar essa incidência política, para que a gente não reproduza essa solidão nos nossos espaços, né? seja no legislativo, seja no executivo, seja na academia, seja nos movimentos sociais. Então, acho muito importante a gente ter encaminhamentos nesse sentido. Como é que a gente não vai perder? Essa, essa discussão, para a gente construir registro e incidência política. Obrigada. Obrigada. Agora, voltando aqui, podia começar. A gente volta com a Ione e depois a André. Gente, boa noite. Eu sou a Polly do Amaral. É, na verdade, eu queria fazer um convite... Eu integro a Partida, que é uma movimentação feminista e antirracista para fortalecer candidaturas de mulheres, e a gente fez uma parceria com o Miss Cine Santa Teresa e exibimos um filme super legal na semana passada da Audre Lorde, que é uma feminista negra, lésbica, mãe, militante, doutora. É muito interessante o filme assim, foi emocionante, né? Porque foi uma sessão comentada com a, com a diretora e com uma das participantes do filme. A Audrey, infelizmente ela faleceu, né, de câncer. E no dia lá a gente teve é, também o comentário da Joseli, da Sueli, então assim foi maravilhoso. E vai ter uma nova sessão no dia 28, no domingo à noite. Então, eu queria deixar esse convite, a exibição é gratuita. E, e é isso. Obrigada. Obrigada, Polly. Vamos voltar agora, agora vamos encerrar, porque as mulheres também têm que jantar, né? tem que cuidar da família, voltar para casa. E aí a gente teremos outros espaços de debate aqui, de outros temas, mas o recorte racial a gente vai procurar manter, né? É, eu gostaria só de justificar. Teve uma pergunta que veio pela internet falando assim: ah, tem que lembrar das asiáticas. Né? Quando a gente traz a questão da mulher negra, do homem negro, né, da população negra, é para pensar que essa população 54%, né, representa 54% da população desse país. E, e quando a gente olha para os indicadores, a gente vê um, vê indicadores de exclusão total. Então, assim, não é desmerecendo os outros, mas pensando né, em quem né, tem hoje uma necessidade maior. Né? Então... Os dados que você trouxe, né, Ione, justificam justifica isso. Exato, Nós não exato. tiramos do Sovaco, né? É. Tem dados do IBGE, dados do mapa da violência. Exato. Existe um público hoje mais vulnerável que precisa exato. de atenção de uhum. política pública. É, e nesse sentido, né quando a gente fala da população negra, a gente também não se opõe aos relacionamentos interraciais não né é importante a gente registrar isso né a questão do afeto, a questão da né quem casa com quem isso é de foro íntimo é por isso que eu quis pensar a solidão a partir de uma questão estrutural porque a gente não pode individualizar né. Mas a gente precisa entender que muitas vezes as pessoas não se casam, né, com as negras ou com os negros, né, principalmente com as negras, porque tem todo um condicionamento racial, né, Mas não quer dizer que as pessoas não possam ter esse tipo de, de relacionamento. Aí, Clotilde, eu acho interessante quando você fala do trabalho que vem realizando né, nas escolas da região do Barreiro. É, a gente tem uma lei, que é a Lei 10.639, que fala da obrigatoriedade de implementação da história e da cultura africana e afro-brasileira nos currículos. Né? Então, é, toda essa atividade que a gente faz com é, os estudantes negros e negros e estudantes brancos, né, na perspectiva da reeducação para as relações raciais, é uma obrigatoriedade colocada aí, né, legalmente. Então, em que medida as escolas também cumprem o que a lei estabelece. Então eu acho que na agenda política é, a gente pode implementar de que maneira a lei 10.639 está sendo implementada nas escolas do estado, não é? Para que a gente possa construir um outro olhar né, para as crianças, para as juventudes negras. É, Andréia Canguçu, cadê Andréia? Ah tá aqui. É, eu gostei dessa ideia da mulher trabalhadora da Senzala, a Brasília porque a gente tem é todo um processo de discussão que está colocado aí pelas pesquisas, pelos trabalhos acadêmicos, mas a gente tem toda uma discussão, né, do ponto de vista racial, porque as mulheres negras elas não saem para o mercado de trabalho, elas sempre estiveram no mundo do trabalho. Então essa de é uma uma distinção, né, que nós negros fazemos, que trabalhamos com essa nessa perspectiva da, da questão racial. Então é, de que maneira essa mulher, né, ela não é, se torna trabalhadora, mas ela sempre trabalhou, né? Então, quando a gente pensa em afro a mulher negra, sempre foi empreendedora, né? A mulher sempre esteve no mundo do trabalho, porque a vida exigiu isso dela, até porque ainda hoje, no século XXI, as políticas não as contemplam. Né? Então, eu acho que é uma provocação interessante. Então, eu gostaria de acompanhar um pouco mais essa discussão, até para entender, porque se a gente fala a partir desse lugar só da trabalhadora, a gente continua excluindo um quantitativo enorme de mulheres que não acessam, né, essa questão do trabalho formal. É, acho interessante a questão do incentivo, à candidatura de mulheres negras. Mas eu acho que nós temos que ampliar, né, porque a gente sabe que é muitas vezes a candidatura ela acontece para cumprir uma cota. Nós precisamos eleger, de fato, as mulheres negras, né? Então assim, que maneira nós vamos trabalhar? para que essas mulheres que se candidatem sejam de fato eleitas, para que a gente rompa esse lugar né da política feita só por homens brancos em sua maioria né, que é isso que a gente vê colocado. É, e essa questão que o colega né que eu não, não peguei o nome dele e que diz que é livreiro, essa questão de convidar os homens muitas vezes a não presença de homens brancos, de mulheres brancas nesse espaço de discussão, é de fato não enfrentar é, o debate dos privilégios que têm. Né? A gente precisa compreender isso como uma estratégia também de não se haver com a promoção da justiça social. Né? Então, é isso. E aí, para finalizar, agradecer mesmo pelo convite. Eu acho que é muito bom a gente poder trocar né, essas experiências. A gente sempre aprende muito. É sempre bom a gente falar, né, sobre nós, não só para nós mesmos, mas hoje a gente amplia, né, porque esses temas nem sempre estiveram presentes aqui dentro da escola do legislativo. Eu acho que é uma novidade para a escola do legislativo. Então isso é apostar, né, na continuidade, é ampliar, né, o espaço desses debates. Então muito obrigada, deputada Andreia. Muito obrigada aí a, ao pessoal aqui da Casa do Legislativo. Dizer que estamos à disposição para outros diálogos, né, sempre que necessário. Então, uma boa noite a todos, obrigada. E aí, agradecer também Andreia, Andréia pela oportunidade dessa troca aqui na mesa, tá bom? As Andreias? É. <laughs> obrigada, gente. Então, vamos ouvir a Andréia e você faça as considerações também. Então, uhum. é... então é... o tempo me endureceu, sabe? Muito assim. Eu já chorei muitas vezes em espaços públicos, em momentos de fala, né? porque tratar das questões que, que incidem diretamente na minha vida pessoal e na vida de muitas pessoas que eu conheço sempre traz muita dor. Mas eu acho que é isso. A gente, em alguma medida, a gente acaba tendo que endurecer para dar conta de levar isso para os ambientes a qual a gente é chamado e a qual a gente circula. Né? É... Sobre relacionamento interracial, é uma questão muito cara para mim. É, a minha infância, a minha adolescência, sempre me apaixonei, sempre olhei para homens negros e já me relacionei com homens negros. Eu tive um casamento anterior e tenho uma filha de 15 anos com um homem branco. Atualmente sou casada com outro companheiro, que é o Daniel, que está aqui, que, que é isso, né? eu acho que exatamente e é uma discussão que a gente faz muito em casa de que não tem como a gente manter o relacionamento amoroso nós dois eu e ele se ele também não entra nessa luta anti-racista se ele não entende certas coisas que eu passo certas coisas que eu falo então acho que quando a gente está trazendo a questão né do, dos casamentos dos relacionamentos da afetividade do amor a gente não tá isso né isso que a que a Ivone já, já já traz que é a gente não está proibindo ninguém de se relacionar né não está dizendo qual relacionamento pode, qual não pode, mas a gente está dizendo que é, a, os relacionamentos interraciais no Brasil eles já acontecem há muito e muito tempo. Num primeiro momento aí baseado nos estupros, na obrigação, né, e as mulheres negras se relacionavam com esses homens muito a partir dessa, dessa desse poder que era imprimido sobre elas. E aí, posteriormente, tem todo o histórico aí de uma política para o branqueamento, e aí depois a coisa se torna parte da nossa nação. Então somos uma, uma nação que se miscigenou e que existem relacionamentos interraciais, existem os relacionamentos monorraciais, e a gente às vezes não discute, não fala, porque o, o foco daquela, daquela discussão é outro. E era isso que eu estava entendendo hoje. Né? Mas que sempre para mim é muito caro pensar. Eu, como mulher negra, que tem uma filha que puxou os traços do pai, então é branca, do cabelo liso, e aí toda vez que ela sai comigo, roubei aquela criança, enfim. Né? É, tem sido bacana ver ela aos 15 anos de idade se tornar uma menina feminista ferrenha, que entra nas BRICS, se tiver que bater, ela vai bater para defender alguém. Pra, ela, ela tem entrado muito nas temáticas LGBT e nas temáticas raciais, então, para mim. É olhar para aquela criança que cresceu numa família interracial e perceber que ela conseguiu de alguma maneira trazer questões da vivência da mãe negra então eu acho que é isso que importa a maneira como nós criamos e defendemos nossos filhos e as nossas filhas né é muito bom encontrar pessoas que fizeram parte da minha infância que estavam lá na mesma periferia que eu né a gente sabe eu perdi muitos amigos e amigas do ensino fundamental e do ensino médio que morreram no, no, no Palmital, né, que foram assassinados, a sua grande maioria homens negros. Então, quando eu encontro alguém daquela região que está circulando, que está fazendo coisa bacana na psicologia, nas políticas públicas, é muito bom para mim também. Então, eu agradeço cada intervenção, cada palavra, vou levar no coração, com certeza. É, finalmente, eu queria agradecer novamente o convite que me foi feito. Né, então, eu sempre vivi em periferia, já morei no Barreiro, então eu sei como é que as coisas lá funcionam. Mudei no Barreiro faz poucos meses, morava no Cardoso, sei como é que as escolas lá funcionam, e, e que é precário mesmo. né? Minha filha sempre estudou em escola pública. E aí, é, hoje, atualmente, eu não estou na região periférica, porque, estudando, fazendo doutorado, né, eu me deslocava do Barreiro duas, três horas para chegar na UFMG, e aí, quando eu chegava lá, eu queria voltar para casa, para dormir, porque... E aí a gente vai se esforçando para poder continuar naquele espaço. Né? A gente tem que fazer algumas escolhas às vezes. Então eu queria agradecer o espaço, né, Andréia? É, eu fui muito, muito militante na sua campanha, votei em você. E convencer algumas pessoas da minha família também a votar em você, porque é isso, né? A gente encontra mulheres negras que estão lá na luta, que estão no movimento há muito tempo, mas quando essas mulheres vão para frente se candidatam, quando essas mulheres vão para espaços de poder. É difícil ter apoio. né? Então, se a gente tem candidaturas de mulheres negras, é nessas mulheres negras que nós precisamos votar. né? Se eu quero mais do que três, então eu preciso eleger essas mulheres negras. né? Assim como a Aura Carolina, que está na, na, né, no Federal, e a gente fica acompanhando as brigas, as, as porradas lá. né? Então, eu acho que é importante né, isso. É, então, agradecer, agradecer as, essas duas mulheres que eu já conhecia, mas nunca tinha tido a oportunidade de conversar, de trocar ideia, e dizer que, para mim, é, uma das coisas que são mais importantes que eu tenho vivenciado na academia é a possibilidade de conversar com as autoras com quem a gente lê, né, assim, estar do lado de mulheres contemporâneas, mulheres negras que a gente já leu, que a gente já viu o vídeo, que a gente já conversou, que alguém já falou, e aí, de repente, a gente divide de uma mesa com essa mulher. Então, agradecer o convite e dizer que é muito bom estar presente, é muito bom estar aqui com vocês, apesar do tema ser tão pesado. Né? Então, boa noite, obrigada a todas. Obrigada, obrigada as mulheres, obrigada para quem ficou ainda e até o final. Queria compartilhar com vocês, antes de fazer os agradecimentos, eu acho que é possível a gente tirar alguns encaminhamentos. Dentro. Do, do protocolo da casa, né? Eu acho que é possível a gente discutir depois. E aí já atende o moço lá que acha que os deputados né? tem que criar estratégia para os deputados participarem. É uma audiência pública para discutir é, as mulheres na saúde mental e a gente é, é, criar a estratégia de fazer audiência junto com a Comissão de Direitos Humanos, Comissão de Mulheres e Comissão de Saúde. Que a gente pensa uma audiência pública que envolva, inclusive, os nossos camaradas à casa para discutir a saúde com recorte para as mulheres, né? Então, a saúde pública. É a mesma sugestão que eu dou para a relação às drogas. Minha assessora jurídica está ali, ela vai me dizer que pode fazer, não é, Luana? É, saúde, é, política de drogas também, sim. Como a política de droga impacta na vida das mulheres? Acho que é possível também tirar uma audiência pública, que é um espaço de debate que a gente inclusive ouve o Estado, né? E ouve as autoridades da área, né? Então, é extremamente importante. Acho que isso, de alguma forma, contempla que a que as meninas trouxeram ali, esqueci. e que você falou a questão da do registro da violência, né? Eu acho que das audiências, a gente pode também tirar esse registro de violência das mulheres na política de drogas, na política de saúde mental, mas também de criar é, espaços para a gente debater essa violência na, na Comissão de Direitos Humanos e criar esse registro, não só de memorial, ou de pensar algum um tombamento, alguma coisa discutida na política de patrimônio cultural, mas de como que a gente faz esses registros serem norteadores para outras políticas e outras ações aqui da casa. A gente acha que tem que malhar um pouco mais, mas acho que uma dessas poderia de certa forma contemplar. E eu acho também que a gente pode discutir Só falar apresentar os na comissão de Direitos Humanos, que é uma... Tá, eu minha jurídica que chama atenção, mas é isso. A lei 10.639, a gente também pode debater na comissão de educação e na comissão de direitos humanos como que está sendo a aplicação da lei nas escolas, né? É obrigatório, então minimamente é, o Estado deve incentivar e cobrar que isso aconteça nas escolas, né? como, Não pode deixar solto, né? Quem é que cobra? Quem é que tem que fiscalizar? Quem tem que monitorar, né? E aí, é, entender isso também, acho que a audiência pública consegue. E aí, a, a, a colega do PT ali, a Ione já trouxe, mas eu acho que a gente vai ter que caminhar. Depois do resultado das eleições, a gente viu que, por exemplo, 30% do fundo partidário para as mulheres trouxe uma diferença. Tivemos 10, tinha 6 mulheres aqui, agora tem 10 na Câmara Federal. Também avançou muito, mas então a gente tem que caminhar no sentido. Então, acho que só os 30% para a mulher não vai ser suficiente. Acho que a gente vai ter que separar uma porcentagem para mulher negra. Porque eu acho que houve sim avanço, então, fundo partidário, mas a fiscalização social foi imprescindível, né? Então, os partidos têm que ter 30 mulheres na chapa, 30% de mulheres na chapa. 30% do fundo partidário tem que ir para as mulheres, mas agora tem que criar um outro mecanismo de desses 30%, quanto que vai ir para as mulheres negras. Né? Pensar, ah, tá, mas o número de mulheres negras, brancas que alcançaram esse fundo partidário fez diferença a diferença, né? Então temos que talvez fazer esse debate também de como que o fundo partidário pode ser distribuído para atender as mulheres negras. Aí a política afirmativa dentro dos partidos aí. Tô falando porque eu também vou levar isso para o pessoal aí. E para finalizar, gente, o próximo encontro aqui do programa Sempre Vivas, na né? escola do legislativo, né? Então a escola aqui da da Assembleia Legislativa vai ser dia 7 de maio. E o tema é mulher no mundo do trabalho. Ótimo aí para a gente discutir o trabalho precarizado das mulheres negras que está na informalidade. Mas o tema é, inclusive, essa relação de trabalho com a reforma do, é, da CLT, né reforma dos direitos trabalhistas e com essa, essa, essa reforma da Previdência que está caminhando, como que ficam as mulheres nesse mundo aí e nessa relação de trabalho que entra assédio as mulheres aqui na assembleia, tem as servidoras estão se organizando inclusive para denunciar os assédios aí, porque é fato, né? Nós não estamos numa sociedade perfeita mesmo com essa ideia do direito natural, né? Não é, o direito não é natural, né? É uma construção social. Então aí o convite já fica para dia 9, dia 7 de maio, a gente está aqui na casa discutindo então mulheres no mundo do trabalho. E aí agradecer, agradecer, Andreia, agradecer, a Ione, são é, é, é muito valoroso o que vocês trouxeram, né? Perspectiva de mesmo sendo mulheres, estamos vindo do mesmo lugar, o lugar de fala é muito parecido, mas perspectivas diferentes e muito é, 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 complementou muito o que é, a gente havia pensado em relação a esse tema, né? Trabalhar a solidão da mulher negra na Assembleia Legislativa como deputada. Né? Somos poucas, mas viemos de muitas. Né? Então, agradecer aí e dizer que é, também preciso agradecer os servidores da casa, né? de forma magnífica. Teve aí a paciência com meus atrasos, com a minha múltipla lutas. Mas de, de como é importante a gente também receber esse apoio das aliadas aí. Muito obrigada. E boa noite para a gente. E vamos juntas, porque somos muitas.